Opa! Opa! Aê! Agora vai, hein? Falou. Rapaz, isso é um sonho se tornando realidade? Is this the real life? Aleluia. Vamos direto. Só 44 minutos depois, mas tudo bem. Agora vai, né? Aos 45 do segundo tempo já, né? Vamos. Mas relaxa, Fatalize, é nóis, tamo junto. Deixa eu só mudar aqui a minha câmera, cara. Que no primeiro uso do Adon ele fica meio maluco. Mas pronto, cara. Torcer pra todos os jogadores conseguirem entrar na arena direitinho. Neves, tá dentro? Tô aqui, tô aqui. Maravilha, então deixa eu introduzir, deixa eu apresentar pra você quem que tá jogando. À esquerda da sua tela nós temos o Salt Shatter, com o Legolas, com o Rinoa e o Gé. E o Gé, olha aí. E à direita nós temos o Conclive, com o Golem Mag, e com o Aishan e o Cafeína. Olha aí o Cafeína jogando Turbo Clive, né? À sua direita nós temos um Turbo Clive, uma composição muito forte, muito sólida, resistente. E a sua direita, no caso, o Turbo Clive, à sua esquerda, o Salt Shatter. O que esperar, Neves, desse matchup aí? Cara, é bem legal a gente ver que é um time da Aliança contra um time da Horda. Isso daí a galera que tá no chat gosta de falar assim: ó, tem Horda, tem Aliança, será que vai ter? Então já tá aí, já tem um representante de cada. A porta abre e eu espero sinceramente que o Xamã ganhe, independente de qual setup. É isso aí. Olha, beleza, o time já tá avançando ali ao centro, o time do Conclive. Lembrando que o Turbo Clive, cara, é uma comp que consegue dar muita pressão em cima do Shatter, cara. Bora ver se eles vão conseguir jogar de forma defensiva. E ó, já vem um clone em cima do Rinoa ali agora, parando o Mago, né? E vamos ver se o Legolas vai conseguir já aplicar. Já foi o desarme em cima do Cafeína ali, foi full fear depois dele, sai em cima do Xamã, que é o target, né? Conclive tá recebendo a pressão em cima do Xamã deles, Neves, e foi um Stormbolt no Mago. É, a galerinha tá startando setups, eles estão usando o cooldown ainda bem tranquilamente, apesar do Xamã que Rage ter entrado ali, segurou todos os cooldowns do Cafeína. Eles vão trocando porrada, não tem setup startado ainda, não usaram trinket, cooldown defensivo apenas do Polifuno Fúria Druid. Xamanística, e acho que agora que vai começar a fazer um carinho diferente ali, Jiraiya. Exatamente, cara. O Rinoa teve felicidade de achar o Cafeína ali na forma de humanoide, mudou o full poly, full fear nele agora, desarme no Xamã. E olha só, conseguiram parar bem o Salt Shatter também. Teve um kick ali no dano de Frost do Rinoa. O Legolas também tá em apuro. Você vê que o Turbo Clive tá fazendo um bom trabalho em dar um dano, espalhar o dano entre Mago e Shadow Priest nesse momento. É, o Gé tá bem posicionado, ele fica bem afastado do controle da equipe do Conclive. E apesar do Legolas e o Rinoa estarem com a vida um pouco mais baixa, o healer dele está solto, não recebeu nada ainda, ele não usou cooldown nenhum, ele está curando ali apenas. É, ele só usou a O NS Hill. constante e tá curando bem tranquilamente ali. Enquanto do outro lado o Cafeína vai sofrendo Silence, está sendo controlado, o dano é em cima do Golem Mag. Só que esse setup do Turbo tem uma cura, um off-heal Olha o muito Legolas. forte, o Xamã atrapalha muito, né? Procou save by the light dele, chegou ele numa parte meio crítica. O Gé tá só spamando o heal, ele ainda tem ali o cooldowns pra utilizar, como você observou, ainda tem a asa, tem trinket bolha. Double Fear ele maravilhoso em cima do Kong Kriven. A pressão é um pouquinho em cima do Warrior. O Legolas recebeu um Stormbolt. O time do Turbo Clive tá sabendo jogar de forma bem sólida. O Golem recebeu o Iron Bark pra poder amortizar parte do dano recebido. E nós vemos Entrou o Deep no Legolas sendo o cafeína, target. Jiraiya. Entrou Isso. Deep no cafeína, vamos ver se vai entrar algum CC depois. Não entrou, o cafeína trocou de forma para não tomar o pole que foi interrompido Bom puxão. pelo Xamã. E tá bem tranquilo ali o jogo ainda. O Golem Mag agora que vai tomar muita pressão. Vai ter que entrar com o cooldown do cafeína. Não entrou, o Xamã conseguiu segurar ali junto com o cafeína, conseguiu segurar o Golem Mag. E Jiraiya, o Gé tá muito solto, Jiraiya, é muito solto. Ele já tá sem mana, ele tá curando muito forte, porque o dano do Turbo Clive é absurdo. Só que ele tá solto, ele não tá tomando CC, não. Exato, mas o turbo é isso, cara. É conseguir sobreviver, se aguentar pancada ali e causar clivar o máximo possível. A gente já vê como você observou: o Gé tem 10% de mana, Rinoa recebe bastante pressão, ele ligou a asa ali agora. O Gé tá subindo o HP dos seus aliados. A gente vê que o Legolas ele tem outro save by the light, se o HP dropar em 30%, ele vai continuar bem, ainda tem o Dispatch pra utilizar. Só que a mana do Gé não tá muito É, boa não. comparando com o É, Cafeína. a coisa tá muito mal. Tá muito ruim, Jiraiya. Agora o Xamã tem ascendência. Se ele assim que ele Dispatch. boostar, vai ficar muito ruim. Olha só, o Legolas acabou usando o Dispersion antes da ascendência do Ishan. Ah, Ishan, sei lá como é que a gente vai chamar o Xamã, mas é isso aí. Rapaz, eu fui um pole nele agora. Tá ficando complicado pro Salt Shatter. O Turbo Clive tá jogando de forma bem safe. A gente vê que a Cafeína tem o NS Hill, tem Iron Bark, tem vários cuidados pra utilizar. Enquanto já conseguiu beber bem, cara. Ele subiu a mana dele, tem quase Tá 90%. O Legolas estunado, não tá Jé. bem. O Ui! Legolas tá estunado também, tá apanhando muito, muito dano em cima dele, Jiraiya, para céu! Não tinha o que fazer, apesar do Jé ter molhado, ele não tinha como segurar o Shadow Priest ali, que não tinha Dispassion, e a ascendência procou, foi o que eu disse. Acabou, não tem Dispassion, não tem mana. Assim que o Xamã chamar a ascendência, o Priest ia cair. Foi exatamente o que aconteceu, apesar do Paladino estar tá muito bem controlado, não teve chance alguma.
Foi uma arena bem jogada, o Turbo fez o que o Jirai disse, foi segurar, tancar o dano o tempo suficiente para poder fazer um switch e levar o adversário à morte. É legal, né? Por isso que o próprio gente falar isso, que o Turbo, ele eventualmente ganha, né? Se ele consegue jogar defensivamente, o jogo vai estendendo. Quase chegou em Dampening ali, faltou aproximadamente um minuto pra entrar Dampening, né? Nós tivemos ali o Xamã bem controlado, a gente viu o Cafeína, ficou quase um minuto em CC. Comparando, olha o tempo que o Jeff ficou em CC, cara. Bem que você observou, ele tava só basicamente spamando o Rio, ficou 4 segundos em CC. Comparado ali o Legolas e o Renault, que basicamente esses 20 segundos é mais Stormbolt, né, o controle do próprio Warrior. E o time do Conclave tá mostrando assim, um gameplay bem sólido, cara. E o Cafeína administrou o cooldown muito bem também. E a gente viu o Gé, a hora que a mana do Gé dropou em torno de 10%, ele conseguiu virar pilar, beber ali, subir a mana para 90%, mas depois ali tinha apenas a bolha e mesmo o Bop não garante muito sobrevivência, né? Quando você dá Bop, aí o Xamã pode dispelar. Aí você fica em apuros novamente, se o HP estiver baixo, meu amigo, aí você chora, senta e chora porque não dá. Vamos pro segundo jogo agora, né, do MD3, lembrando que o Kong Cleaver, ele tá com 1-0 em cima do Salt Shatter. E agora, bora acompanhar. Essa arena aqui, ela, através da. Tem uma proposta diferente. O posicionamento dos obstáculos ele também é diferenciado. Vamos ver como que vai. Como o Salt Shatter vai jogar. Se eles vão jogar mais recuado, se eles vão pegar ali, de repente, um cantinho pra jogar. Bora acompanhar. Porque definitivamente eles precisam agora tentar focar em encaixar essa pressão. Talvez o Xamã seja o target deles novamente. Na partida anterior, eles foram no Xamã, fizeram switch em cima do Warrior, mas o Cafeína estava tranquilo. Ele tomou um cafezinho antes da... ele tomou um café e estava atento, rapaz. Ele estava guardando muito bem. Olha, acho que ele gastou. Pode dizer. Eu quero gerar treta, Jirai. Eu quero dizer que está 1-0 para a Horda hoje na noite. Vamos voltando aí. Está 1-0 para a Horda. Eu acredito que a Horda vai sair vencedora aqui nessa noite, hein? Acho que toda vez que tiver Horda e Aliança, vai dar Horda. Olha o Neves aí, rapaz. O Gelli já mandou o shield nele mesmo. O Legolas está em 50% de vida, recebe muita pressão imediatamente. Polymorph em cima do Xamã. O Olimeg está em 70% de vida. Deep em cima do Cafeína. Será que vai ter outra coisa? No Rino recebeu um Stormbolt, Neves. Olha como o Shatter para. Olha ele. O Cafeína recebeu um Silence mesmo assim. Rod em cima do Warrior. O Rino não está muito bem. Mandou ali uma órbita ali no cantinho, tentando mudar seu posicionamento. Recebe o NS Heal do Gel. Já procou seu Evadelite. Tá, esse turbo tá batendo boostado, muito forte. O Warrior boostado. É, tá batendo ida. O Xamã boostou e já segurou, já tirou com o cooldown defensivo ali, já tirou o Rio Instante do Pala. Eles vão muito forte pra cima do Mage. O Mage vai ter que blocar, se não blocar vai cair. Olha só, o Gé continua solto, ele não toma Interrupt, não toma CC e o... Acabou blocando o Jirai, teve que blocar, que senão ia cair. Exatamente, não pode... Pois é, com a execução na cara, quando... Nossa, olha o dispersão que acontecendo. Ele teve que dispersar, Jirai, o Gé continua... acabou usando agora a asa, ele vai levantar o HP do time, ele tá consumindo bastante mana, tá apenas com 60% da mana, entrou o Deep, vamos ver se eles conseguem acertar algum cafeína. Setup no Cafeína, não entrou o Ring, era pra ter entrado um Ring ali, o Ring não entrou. O time do Turbo vem muito forte pra cima do Rinô e do Legolas, o Gé continua spamando o Rio. Você pode olhar ali do lado esquerdo como o Paladinos ampa Rio o tempo inteiro pra segurar o time dele em pé. E tá difícil, porque o dano do Turbo tá entrando muito forte nessa galerinha que usa pano aí, né, Jirai? Pois é, lembrando que já passou a hipotermia do Rinô ali, se virarem de novo em cima dele vai ter um outro bloco pra utilizar. Ainda tem os dois bops do Gé pra reduzir um pouco a entrada de dano, o NS Rio dele já voltou. Foi deep no Cafeína agora, vai ser seguido de controle, será? O Cafeína é o target, aparentemente. Recebeu um desarme, a pressão em cima dele, roda em cima do Xamã. Olha o Cafeína ficando bad. Mas o Cafeína já usou... O Warrior agora usou o cooldown defensivo, levantou o HP do Cafeína, conseguiu segurar ele bem, entrou um casca-ferro, entrou um Fear, agora um Double Fear. Que já foi tirado com o Tremor, antecipou muito bem ali o Fear. E Bop no Jirai, dá pra ver que essa partida tá um pouco diferente, porque dessa vez o Soul Shatter conseguiu acertar um setup no Druid, apesar de eu acho que é o target, o melhor target pra eles, mas eu não tenho certeza, porque eu acho que o target mais fácil desse setup derrubar é o Druid Healer num vacilo dele ali. Entendo, eu vejo também o Xamã, na verdade é encontrar uma janela onde ele consiga pegar direitinho o target. Deep Poly, sim. Olha só, o Deep, o Poly no Xamã, o Cafeína não tem nada pra usar, usou o Bark Skin. Ele tá mal porque ele vai tomando muito dano, ele tá aberto, ele consegue sair do range, já conseguiu jogar o Rot, o Cafeína mais uma vez salvo, e a equipe do Soul Shatter não consegue dar aquele combo absurdo, aquele que faz o Cafeína sofrer ali. O Cafeína agora já não tem mais cooldown algum, tá voltando o Iron Bark, e...
o time dele vai fazendo a pressão ali em cima da equipe do Solskjaer. Sim, você nota o Fear defensivo ali também. A gente viu o Legolas tentando inibir lá, dar uma mitigada no dano recebido pros seus companheiros. Roger em cima do Golemag agora. O Cafeirinha tá bem, bem safe, ele tá mudando na forma de pra ele preservar, ele não receber pole nem nada. O Renault tá em apuros, o HP dele cai agora. Vai trocar o Silver Delight daqui a pouquinho. O Warrior tá boostado em cima dele. Deep no Cafeína agora. Sacrifice no Renault. Desarme refletido em cima do Legolas agora. E a pressão continua muito forte ali. A gente vê o Cafeína, ele usou o Iron Bark. Ele já mudou seu posicionamento. Tá jogando bem safe. O Gel usou o Speed of Light. Tá recuando. Vai ficar ali. Vai tentar beber talvez daqui a pouquinho. A mana dele tá baixa. Encostou ele no cantinho. Acho que vai tentar spamando a tecla de beber ali. Enquanto o Renault tá recebendo pressão. Diga lá. Olha, o Golemag tá boostado em cima do Renault. O Renault vai ter que usar o cooldown defensivo. E o Ishan não usou o Burst. Presta atenção, o Gé bebeu. O Cafeína foi pra cima pra tentar segurar o Gé. Não conseguiu, o Renault já blocou de novo. Tem ascendência do Xamã, presta atenção no detalhe. Você que tá ouvindo a gente, você pode ver que embaixo ali o Xamã tem o cooldown dele de ataque. O Gé tá tomando muita pressão. E o Xamã acabou de boostar. Olha a ascendência em cima do Renault e faleceu. Eu cantei de novo, Jirai. O Orion boostou sozinho, tirou o bloco. Era só esperar o bloco passar. O Xamã boostava e o Mago não ia conseguir segurar o dano. Tá aí, 2-0 para a equipe do Kong Clive, já passando pelo primeiro combate. Muito bem jogado por esse Turbo Clive, e conseguiu ali o Cafeína ficar muito bem posicionado, não tomou muita pressão do Shatter e meteu um 2-0. Bem participado aí. Ele tava bem esperto ali, o Cafeína tava acordado, olha. Sempre que viravam nele, rapaz, difícil, hein? Mas enfim, sempre que viravam nele, ele mudava de forma, pegava, aproveitava a mobilidade e versatilidade do druida ali, já saía do apuro em questão. E olha lá, a gente vê o Cafeína ficou 37 segundos em CC, juntando todo o dip. Ele tava recebendo o dip, o desarme ia nele também, e ele tava virando o target eventualmente, porque o time do Solskjaer tava com dificuldade em pegar os DPS também. E jogaram de forma defensiva. A gente vê que o Gelli no finalzinho do game, ele tentou subir um pouco a mana, porque é uma partida que você tá spamando o heal nos seus aliados como se não houvesse amanhã. E aí a mana dele fala, ó, tá acabando minha mana, eu vou ter que sentar pra beber aqui. E quando ele foi beber, cara, que o Renault recebeu bastante pressão, terminando o Bush do Warrior, começou a ascendência ali e já foi o bloco e não deu mais, cara. Quando voltou ali, não tinha nenhum bop pra salvar direito. Tá bacana. E eu vou ter um personagem na Ordem e um na Aliança. Lembrando que no Legion, rapaz, o que vai acontecer? Se você jogar na Aliança, o corte de títulos, gladiador, etc., vai ser atribuído nas duas facções. Aí que é bacana, que a gente vai ver que provavelmente as duas vão ter mais participação por conta disso, né? Então, no final da Season lá, a Aliança vai ganhar o número X de gladiadores e a Ordem o número X também. E isso é bacana. Como a Karine diz aqui, eu vou ter a chance de perder gladiador duas vezes por Season. E a Season vai ser mais frequente, né? Então... Mas é isso, maravilha. Neves, nós temos à esquerda ali o Galoshes Clive com o Percevis, o Death in Blood e o Partiu. E à sua direita nós temos o Grip for Fist com o Cara Doce, com o Atsuhiko e o Vi, cara, jogando um Walking Dead Clive, à sua direita. E à sua esquerda nós temos o quê? Um Cupid. Exatamente isso que eu ia dizer, é um Cupid contra um Walking Dead. Rapaz! Dois setups muito fortes que estão funcionando. Sim. E... muito explosivos também, Jirai. Então a gente pode ser que que a luta termine aí em questão de segundos. Vamos ver o que vai rolar. E a Horda contra a Horda, né, cara? Então, o cara desse já avançou. Horda, tá? Encostou no Partiu. Deu um snare nele, o Partiu já usou o Bark Skin e falou, opa, aiming. Aí, mas tá tranquilo, tá favorável ainda. E agora recua um pouquinho. Nós vemos ali que o Partiu falou: ai, que susto! Sou eu! Aí já usou o Bark Skin, usou o cooldown ali, mas não foi nele. Foi só um susto mesmo. E vê os dois times, eles estão de forma bem. Estão preservando ainda o posicionamento. Provavelmente o Walking Dead vai avançar ali, porque eles vivem perigosamente. E o Walking Dead já avança, enquanto eu digo ali, ó. A gente já vê o DK e o Monge avançando, e a pressão é em cima do B, cara. Não, é do DK mesmo. O DK é o target, o cara doce é o target. Perdão, o cara doce tá recebendo o dano do Cupid e a pressão em cima do Percevis, o paladino Retri do Galoshes Scribe. É, o Percevis tomou muito dano e faleceu! Não teve como, Jiraiya, eu cantei a pedra. Essa luta vai durar alguns segundos, foi um soco reto, uma canelada e o Percival faleceu. Eu cara, não imagens. Sei se isso pode. Ah. Pode isso. Ô Percival, o que aconteceu? Acorda pra mim aqui, Jirai. A equipe do Gripa Fist veio muito ruim. Chegaram com muita maldade e deram muita porrada no Percival.
Eu não acredito. Como é que pode um jogador profissional fazer uma coisa dessa na live? Jiraiya. Pois não. Bota na tela aí que deu trabalho pra fazer. Vamos pro próximo jogo, Jiraiya. Bora pro próximo jogo, cara. A pressão foi muito forte em cima do Paladino Hatter ali. O Partiu também recebeu ali o controle, recebeu o Silence, não conseguiu reagir ali. Seu aliado veio a óbito, cara. Como a gente vê, o Walking Dead Cleave tem... Por que, que o Walking Dead tá tão funcional também? Uma das melhores composições pra se jogar essa season. Por causa disso. Esse e outros detalhes. Uma composição que consegue infligir muito dano logo de imediato. Então, você tem que ter aquele predict, tem que conseguir segurar junto com seus aliados. E lembrando ali que a gente viu também o time do Cupid tentando pegar o DK. Então, o DK foi o target, mas o DK nem ligou pra isso e falou, cara, quer saber? Eu vou bater no Percival. Fiquem de olho agora, cara, novamente nessa pressão do Walking Dead. Na partida anterior, os dois times estavam ali mais recuados. Depois o Walking Dead avançou com tudo, já foi muita pressão. Já foi o stun, da R-stun que o Windwalker acaba provendo, né? E teve Silence em cima do Partiu também. Complicou a vida ali pra conseguir subir o HP dos seus aliados. O time do Galocha escreve que ia dar o Suduro de Rue aí, ó. A equipe do Osso Duro de Rue, que são os meninos muito legais, mas infelizmente não teve como não, cara. A equipe do Gripper Fush foi pra cima, o Percival não teve tempo nem de bolhar. Tomou é, gripou pra dar o Fush Fury. E... Fof, sabia que Fush Fury é Fof, né? É uma sigla das mais bonitinhas do WoW, hein? Deu Fof. então ele deu Fof. Deu Fof. E olha, já avançou, ele já teve Roger em cima do cara doce. O Partiu usou o Bark Skin ali, o Iron Bark em cima do Perseves ali pra proteger os dois. Cara, você recebe muita pressão, já pronto, rapaz, olha o Bill Bustou. O Bill Bustou mandou o NS Rio em cima dele ali agora, a pressão tá muito forte em cima também. O próprio DK tá em apuros, mas o B tá, mandou muito Sacrifice. Dano, agora ele bolhou, o Partiu também tá com metade do HP. Você vê agora o Otis subindo em cima dele com muito dano, acabou tomando Silence, olha o Partiu com muito mal e faleceu! Um switch bem feito em cima do Druida Healer do Galochas Cleave. Ele acabou tomando um Silence ali, o Estrangulete entrou na hora, ele não conseguiu jogar mais nada e não recebeu o Pio, acabou caindo, tomando o Execute do monge ali, né, o toque da morte e GG, não teve como fazer e infelizmente o nosso druida morreu e essa partida já acabou, Jiraiya, é 2-0 pro Fof, Grip for Fist, Fof, né, Fof. Aí o partido foi partido, cara, não deu pra ele ali, a pressão foi muito forte, né, mas ele continuou no game. A gente vê o time Galocha Scribe, eles vão pra Lower Bracket, lembrando que é Double Elimination, um time que perdeu aqui ainda tá vivo no campeonato, nós vamos ter todo o primeiro round de hoje, bora que é nóis, vamos pro próximo jogo, esse foi bem rapidinho. A Adria Varus falou, Jiraiya, você pode falar sobre Naruto? Você morreu e deixou ele sem mestre. Então, sobre o Naruto eu tenho a dizer que nada contra, cara, mas o Jiraiya aqui em questão é do mais antigo, né? Do que o Jiraiya do véio, do paia, vai paia, que não é paia, não vem da hora, do Tokusatsu, cara, do Jiraiya da antiga manchete. Olha, obrigado pela dodoação, cara, feio. Procuro 3x3 com meu sacerdote das sombras. Adiciona Skype. Rogério Senni, olha aí. Ô, Orkut. Pode crer, cara. Tá aí o recado dado. Tem um pedacinho mais do recado. Daqui a pouco eu vou ler todo o restinho. Mas obrigado pela doação aí. E boa sorte no 3x. Temos o Glaucus. O Glaucus à esquerda do Execution Team. Tá ali trazendo a parte aqui. Traz o Execution, né? Porque afinal de contas ele é Warrior. Temos o Mokujin e o Tressius também. Paladino Role curando ali o Execution Team, time da Horda. É direito time também da Horda. O Fuxius, o ZPK e o Rasgabucho Neves. Jogando uma God Comp à sua direitinha. E à sua esquerda nós temos ali um Turbo Cleave com o Paladino Role curando. E vem a Horda de novo, Jiraiya. Olha aí. Pela Horda, eu falei que hoje ia dar Horda no final. Então tá. Abriu o portão, Jiraiya. Vamos pro jogo. Mais um Shatter contra um Turbo. Na primeira partida da noite foi exatamente esse confronto de Shatter contra Turbo. E o Turbo saiu vencedor. Vamos ver o que vai rolar agora dessa vez. É verdade. Lembrando que Turbo Cleave, cara, geralmente o pessoal coloca um Druidão. Um Druidão ele fita muito bem, traz uma boa sinergia. Paladino Role também funciona. Bora acompanhar como que vai ser a abordagem deles. Pegando um game como a gente viu no primeiro, né? Com o Soul Shatter lá. Só que a diferença ali do Shatter pro God é que é Druidão. É, tá trocado. Na verdade não é o Shatter, é um God, você me confundiu. É. Mas tudo bem. Desculpa, errou. Eles estão trocados. Uhum. Isso, é verdade. E nós, o Glaucus, ele recebe pressão, já foi o Combat Storm ali. A gente vê Stormbolt em cima do Priest.
no time do Nets do Velho Barreiro. O Glauco não tá muito bem. Recebe o NS Rio agora. A gente vê que o Terezes ele já trinquetou também. Ele ainda tem a asa para utilizar. Tá subindo HP. O Glaucus boostou, ligou o Hacker ele agora. A pressão é em cima do Mago. O Mago já brincou, mas ele deu um charge em cima do Mago. A pressão tá muito forte. Ai, ai, ai. Recebe o Iron Bark. Será que vai ser suficiente? Entrou o Iron Bark. Exato. Tá dando pra segurar. O já não tem mais trinket, Jiraiya. O Rasgabucho avançou pra tentar stunar ele. Ele tava em fila, ele acabou não gastando stun. Ele não deu o clone porque ele precisava curar o ZPK que tava mal. E agora entrou o Poli no Trezis. Ele não tem trinket, vai entrar muito dano no Klogus. O Trezis tá stunado, vai ter que bolhar. Bolhou. Acabou bolhando pra tentar segurar o Klogus, mas o dano tá muito forte. O Shadow Pitch e o Mago dando muita pressão. O Trezis mesmo bolhado tentando levantar. Acabou usando tudo agora. Ele usou o Bust, usou a cura instante, usou tudo que tinha. Na verdade, ele já tinha usado a cura instante, mas ele conseguiu levantar também o Klogus. Foi a asa. Ele tá com full wings, né? Você vê ali que ele, pelo tempo da asa dele, volta em 3 minutos. E o Klogus, ele tá recebendo muita pressão ainda. Recebe um silence agora, não tem o que utilizar. Deep. 16%, entrou um belo Deep. Olha o Klogus quase caindo. Vai entrar muito dano. Entrou um bop ali que, pra segurar a estafada do Mago. E ele conseguiu levantar o Klogus. Tomou um ciclone. Bash. Vai tomar um bash. Tomou o bash. O Klogus, olha só como trabalhou de vida. Ele gastou cura absurdamente até sua mana acabar. E conseguiu segurar o Warrior do time dele. Exatamente, bem observado. O Xamão usou sua propriedade híbrida ali, mandou a sua cura, né? Fez o seu trabalho ali como suporte também. E a gente vê o ZPK mandando polimorfo, ciclone em cima do Xamã de novo. Estão tirando o Xamã do game. E o target é o Glaucus mesmo. A gente vê que o Paladino falta 20 segundos pro trinket dele. Não tá numa situação muito confortável quando se trata de um God Comp ali, que pode fazer um Team CC absurdo em cima dele. Mas bora ver, bora continuar acompanhando. O Glaucus recebeu o desarme ali agora. É, você pode ver que do lado direito o jogo tá muito melhor pra equipe do Netos do Velho Barreiro. Eles ainda têm o Trinket, o cuidado defensivo ainda tá up, ainda tem Dispatch, ainda tem Block, ainda tem o Nature Swiftness, a pressão olha tá toda em cima da equipe do Execute. Olha só, o Trezis tá em Polymorph, vai sair do Poli, se tomar alguma coisa, tomou um Silence, o Klogus tá mal, o Mokujin não tem mais como dar peel. O Klogus tá com 15%, o Trezis não consegue curar, ele acabou dando um Sacrifice, faleceu! Não tinha o que fazer, entrou o Sacrifice, entrou tudo que podia ali, o Trezis, ele não tinha mais como segurar o Warrior vivo, Jiraiya, e parece que esse time vai ter uma trabalheira contra essa God Comp, porque eles jogaram bem safe ali e conseguiram aplicar o setup muito bem, Jiraiya. Você vê que eles sempre isolavam o Xamã ali também, por saber basicamente que o Xamã tá ali pra fazer seu off-heal, como ele fez muito bem, com maestria. Olha, mas enfim, mas o Trez, eu fiquei torcendo ali, viu? O trinket dele tinha acabado de voltar, o NS Hill tava voltando ali também. Ele mandou um sacrifice, mas não conseguiu dar follow-up ali na pressão. Ele recebeu um polymorph full, voltou o trinket dele no final do poli. Ele recebeu um silence, ele segurou o trinket ali também, mas o Warrior não conseguiu segurar a pressão inteira, todo o dano recebido. E nós notamos ali o Trezis, ele ficou um minuto arredondando ali em CC. Enquanto o Xamã também ficou 50 segundinhos ali, então aplicou muito bem o time do Netos do Velho Barreiro ali. Eles conseguiram controlar bem o time do Execution Team e não teve execute, deu boa pro Netos aí, Neves. Lembrando novamente, você que tá acompanhando aí, fica à vontade para usar o chat, cara. Tem uma mensagenzinha importante, deixa aí, Karin tá lendo, ela tá vendo lá. Daqui a pouquinho ela vai trazer pra gente suas mensagens, né? Se quiserem dar sugestões também, fiquem à vontade, tá bom? Lembrando que a stream do PBP Lab hoje é um dia excepcional, né? Um dia de garbo e elegância, mas apesar de eu não estar vestido a caráter, mas enfim, é um dia bem importante pra gente que tá rolando um campeonato. A gente tenta trazer campeonato semanalmente aqui pelo PBP Lab e a gente traz diariamente conteúdo PVP. A gente joga o WoW diariamente. Quinta-feira é o dia do Heroes também. A gente traz umas propostas aqui, mas acompanhe o PVP Lab. Deixe o seu follow se você não seguiu a gente ainda, né? Deixe o seu follow. Nós estamos presentes também no Facebook. Se você é a sua primeira vez conosco, cara, seja bem-vindo. Espero que esteja gostando, né? Surpreender desse momento, se divertindo também assim como a gente está. Mas vai lá, facebook.com/PVPLab para receber as notificações de live. A gente faz podcast também. A gente traz conteúdo didático sobre PVP para quem quer progressão, para quem quer começar, iniciar aí a sua vida dentro do PVP do jogo. Que eu recomendo fortemente. A gente está tendo aqui tá tendo a felicidade de trazer esse campeonato hoje. Então vamos embora lá pro próximo game, Neves.
Lembrando que tá 1-0 pro Netos do Velho Barreiro, tá? Em cima do time do Execute Team. O God Comp, né? A composição ali preenchida pelo Priest Shadow, o Mage Frost ali e o Druidão e Druida Resto. É uma composição que possui um controle muito bom, eles conseguem parar os três targets do outro lado, né? E ainda mais se tratando de um Turbo Cleave. O Turbo Cleave é uma composição também bem sólida, se eles jogarem defensivamente. Lembrando que é um turbo com Paladino Role. Então ele é um pouquinho diferenciado, mas mesmo assim eles conseguem garantir bastante sobrevivência. Notamos ali o time do Execute Team bem coladinho, a gente vê o Terius espalhando ali o shield dos seus aliados. Eles ainda estão aguardando, agora vamos ver se o Klaugus já vai avançar. Ele está se preparando, recebeu o Beacon ali também, um Snare agora em cima do Warrior, do Xamã, Deep em cima do Paladino. O Paladino já trinquetou Deep, não esperou nem o Polymorph. Já trinquetou, mandou o NS Rio em cima do seu Warrior, ZPK tá em apuros, recebeu o Iron Bark, Rasgabush recebeu um stun, ele já se trinquetou e saiu mandando cura direta, mandou o NS Rio em cima do ZPK. Glaucus não tá muito bem, Teres bustou a sozinha, levantou asa e tá se mandando Rio em cima do seu aliado ali, já vai passar bem, recebeu um Polymorph full, inclusive, não tem mais trinket pra utilizar, e a pressão tá forte em cima do Warrior, Neves. Muito dano, bolhou. Nossa, acabou rolando a bolha, Gilev. Você viu que o Trezos teve que usar a bolha ofensivo, ali. O Xamã também tava castando um Rio. Entrou um clone ofensivo um pouco atrasado, mas entrou um clone agora muito bem aplicado no Paladino. Ele não tem bolha, ele não tem trinket. O Klaugus tá apanhando muito. O Xamã tenta ajudar. Olha só, despelou e não consegue levantar o HP. Olha o Klaugus. Chegou a 80%, 70%. O Trezos no deep. Se entrar o Polymorph, vai ficar muito mal o Warrior. Mas o Rasgabush tá tomando muita pressão. Olha o Barkstein em cima dele. Você vê o Rasgabush tentando fugir. Ele conseguiu correr, estilo Ronaldinho. O Klaugus foi pra cima, segurou o Rasgabush. Muito dano. Entrou o agora tá perigoso, se o Xamã entrar junto ali vai entrar muito dano, o ZPK não para, o Rasgabucho tá com 9, 8, 7, 3, vai cair, faleceu! Que virada absurda fez o Turbo Cleave pra cima do God, o Rasgabucho não conseguiu ficar em pé, ele usou tudo, na hora que voltou o Iron Bark ele não conseguiu jogar, não deu na Tour Swiftness e acabou caindo, Jiraiya, que lindo switch, que muito dano em cima do druida da equipe adversária. Exatamente, Rasgabush ele queria ali manter, ele fez até um bom trabalho com o clone em cima do Warrior, depois o clone em cima do Paladino. Eu acho que nesse momento eu sairia dali, tá ligado? Eu falei, opa, já fiz meu trabalho. A doação foi mas formidável. Ok. Cara, o Grondo, obrigado pela doação, cara. Ele falou que queria dizer que a aliança é maior que a Horda. Um salve pro Pokatrap. Olha o Grondo que também é sub do PvP Lab. Muito obrigado, cara. Mas é isso, a gente viu, já vai configurar, a gente vê os três, o time do Execute Team tá ali, o time do Netos do Velho Barreiro tá em pé, foi o bloco ali, eles estão resistindo, né, bravamente. Mas a vitória do Execute Team que conseguiu, observou ali que, falou, ó, cara, vamos virar, né, vamos rasgar o boost desse druid aqui. O druidão, ele avançou, jogou bem ofensivo e o time do Execute Team conseguiu observar e falou, cara, vamos executar ele. E foi em cima do Rasgabush, o Rasgabush foi o target deles. Ragatanga. Lembrando que o time do Turbo Cleave, ele é da guilda aqui, tá? Olha aí, do estúdio de Rui. Maravilha. Novamente, a gente vê o Trezius ali, ele ficou 52 segundos em CC, lembrando a partida anterior, ele ficou aproximadamente um minuto também, né? Mas dessa vez eles conseguiram observar, descobriram ali uma brecha e aplicaram muita pressão em cima do druida, que ficou realmente não conseguiu suportar toda a pressão recebida. Agora o próximo game vai ser a arena de Tolviron agora. Novamente, no caso, né? Escolheram a mesma arena. Eles gostaram de ganhar nessa arena e pediram pra ganhar de novo. É porque não tem muito... ela é uma arena bem neutra, né? Ela lembra bastante a arena de Nagrand. E ela é uma arena bem procurada. Eu gosto bastante dela. Eu gosto. É bom, acho, né? Bem bacana. Eu gosto. Um abraço pro Marduk. Um abraço pro Marduk, né? Um abraço pro Marduk, gosta muito das coisas. Agora vamos para a terceira partida dessa disputa, Netos do Velho Barreiro contra Execute Team. Parece que agora a equipe do Netos do Velho Barreiro estava meio bêbada na última partida e acabou rolando um switch muito bem feito, 1-1, muito bem jogado pelas duas equipes, Jiraiya. E essa última partida aí promete. A equipe do Turbo Cleave ali, a Execute Team, fez o que tem que ser feito mesmo, um switch muito forte. E como é que o Rind fala do Turbo? É, você sobrevive e eventualmente ganha. Então rolou um evento ali e eles conseguiram virar muito forte no Rasgabush e acabaram ganhando. E vamos pro jogo já, abriu a porta. Abriu a porteira, nós já vemos o ZPK avançando ali, já tá no meio da arena. Tá avançadão, cara, vamos ver. Porque provavelmente vai tentar mandar o Deep Pole, né? O Deep Pole em cima do Teresius, do Teresius ali. Eu tava chamando de Teresius, mas não dá, né? O Teresius já deu um dispel ali, recebeu no Vampiric Touch, recebeu um Fearzinho.
Mas ok, ele tá spamando o Rio em cima do Claugus. Recebeu o Jeep agora, o ZPK tá caçando o Polymorph. Conseguiu encaixar o Poli em cima do Paladino. E a pressão vai continuar sendo instalada em cima do Warrior, que tá ali, tá pertinho do seu aliado, né? Perto do seu Paladino. Formidável. Obrigado pela doação, logo vejo, cara. Mas enfim, é nesse Rio agora do Paladino em cima do Claugus. Ele já consegue trazer o seu aliado ali pro HP total, né? Subiu o HP dele pra 100%, tá spamando o seu Rio. Ainda tem o Trinket, tem a Bolha, tem o Bust Rio pra utilizar. E o Rasgabush já mandou o NS Rio dele também, Neves. E bora ver, o HP do Claudio está dropando, ele tem o seu Badelight ainda para dropar 30% de vida. Clone agora em cima do Xamã. O Mukujin controlado, o Trezius está muito afastado, o Claudio vai tomando dano, ele ainda tem cooldown ali, ele Jeep. Consegue avançar. Entrou o Jeep, Jiraiya, vai entrar o Polymorph, será que vai rolar o Interrupt? Não entrou o Interrupt, entrou o Polymorph full, vai ter que forçar um Trinket ou uma bolha, algo do tipo. O Mukujin vai tentando segurar o Claudio vivo, olha só como senta no controle, acabou tomando um Silence agora, fica muito bem controlado, o dano no Claudio não é o suficiente e o Trezius não usou nada, ele teve sangue frio, usou agora no Fear o seu Trinket para levantar o Claugus e não foi suficiente ali para derrubar a equipe da Execute Team, esse setup do Neto dos Velho Barreiro. Exatamente, você viu ali que ele deixou procar, né, o Save by the Light também, saiu mandando o Aura Master, ainda não tem mais o Trinket também, mas ok, lembrando que para a próxima vai ter a Bolha e o NS ainda para utilizar. E ele tá mais ofensivo, ele tá avançando. A gente vê o time ali do Turbo Crive avançado novamente em cima do Rasgabush, ele é o target. Ele tá usando sua movimentação, deixou o Claugus ali pra trás. E ok, ambos os times já passam bem nesse momento. O Mukujin recebe um Polymorph full. Você para, sentou ali no meio do mapa, Stormbolt em cima do Shadow Priest. E ó, Clone full agora, olha o que está acontecendo. Sai em cima do Trezius, Clone em cima do Xamã. E o Claugus passa, ele tá jogando bem safe, cara. O Claugus sempre que vê que tá em apuros, ele vai pro Pilar. O Trezius tomou o Fear, pediu, o Tremor não tem, ele ficou no Fear Full, ele vai castar agora, ele tá bem no cantinho ali, ele conseguiu, ó, tomou um Interrupt, tomou o Polymorph, vai ter que forçar essa bolha, o Claugus não tá bem, tá com 24% do HP, acabou sofrendo o Save by the Light ali, tá com 18, forçou, nossa, bolhou, ele esperou lindamente o clone, bolhou no clone, ele conseguiu levantar o HP do Claugus, que muito bem jogado pelo Trezius, ele conseguiu, esperou exatamente o que iria atrapalhar muito ele ali, o clone, foi muito bem jogado. Exatamente, ele recebeu depois um Half Poli, o Poli já foi mandado em cima do Xamã também, desarme em cima do Claugus e Double Fear ali também. O Trezius consegue spamar seu Rio, a mana dele ainda tá boa, vai voltar o NS Rio dele agora também pra subir o HP do seu aliado, o Jeep entrou. E muito dano, olha lá. O Poli vai ficar mal, entrou o Poli com Silence, ele acabou saindo porque ele tava com Sacrifice, Bash. Acabou tomando Bash, o Claugus tá mal, 8%, 5%, o Mukujin castou uma cura, NS Rio. A cura do Mukujin e NS Rio junto. Que delícia de jogo, Jiraiya, você vê o Trezius tentando se ficar ali no pilar, fugir, o ZPK vai tomando dano, o Rasgabucho já não tem cooldown defensivo, e entrou um stun, ele agora vai virar um switch, Jiraiya, olha o Warrior, já deu um charge, virou no Mago, não deixa o Mago correr, que pressão vai dando, o Claugus tá muito mal, com 28%, desarme, o Trezius tá com desarme, vai cair, o Claugus, entra uma cura do Mukujin, entra mais um, o Trezius no Poli, o Claugus foge, ele tenta sair do range do Mago, 10% e faleceu! Que jogo maravilhoso, as equipes fizeram um lindo show, Jiraiya, mas não teve como a equipe do Neto do Velho Barreiro conseguiu fazer um 2-1, muito bem jogado aí, Jiraiya. Sim, apesar do retorno do Execute Team ali, eles tentaram pegar o Rasgabush no começo da partida, trocaram de target, suitaram pro ZPK, o Warrior jogando defensivamente. O Trezius tá até fazendo uma dancinha ali agora, inclusive. Mas sim, tentaram jogar defensivamente e tiveram dificuldade em fazer de novo aquele switch. A gente viu que o Rasgabush ele tava remediado, ele falou, quer saber, não vou rasgar o Bush de novo não. E jogou bem safe ali, soube utilizar sua movimentação a favor. O Trezius ficou ali 1 minuto e 22 em CC durante essa arena. Faltou um pouquinho pro Dumpling também, mas 1 minuto, né? O game já iria pro Dumpling. E lembrando que o time agora do Netos do Velho Barreiro avança na tabela. E o Execute Team vai pra Loser Bracket. Eles continuam jogando ainda como é double elimination, né? Então nós temos à esquerda ali The Power Buff Girls, com a Nanda, com a Elsa, com a... Vou falar e chamar de Lari. Eu sei, ela sempre dá uma bronca que eu falo errado, Nick, cara. Eu consigo ler o livro direito. Mas a Lari e a Urtiga. Nanda, Lari e Urtiga. A sua esquerda ali com The Power Buff Girls. E a sua direita o Kick Demon Bolt com o Strings, o Elinaria e o Swift Scent. Shift Scent, cara, que maravilha. A composição forte é SD à sua direita ali. E à sua esquerda nós temos um God Comp também. Que delícia, cara, que delícia. O coração agora fica partido, né? Entre a equipe das meninas e o Elemental do outro lado. Então eu espero que os dois ganhem. Vamos lá.
que os dois ganhem. Você pode ter tudo. É isso aí, vai. Tá, eu tô com a tela aqui, o Ilinaria tá em destaque pra você, que eu chamo Elemental. Já virou lobinho, tá correndo no meio do mapa ali. Bora acompanhar como o time das garotas vai conseguir aplicar o seu setup, a sua pressão em cima dos adversários. São dois times bem fortes, eles estão jogando bastante na ladder. E, enfim, bora ver, elas são juntinhas ali ainda. A Lari tá recebendo um pouquinho de pressão, mas a Urtiga já mandou os hots nela. Tá, o time tá bem rotado ali. A Nando também vai receber seus hots daqui a pouquinho. A Urtiga já usou seu barco skin. Setup acontece, setup é real. O Shift ele usou o Bark Sim agora, ele não recebeu um Polymorph full. Teve, a Nanda e a Elsa foram parados ali imediatamente pelo Warlock. Tá caçando seu Demon Bolt. Demon Bolt também é real, cara. Demon Bolt acontece ali, o dano é em cima da Lari. Ó, ok, elas já estão jogando mais recuadas ali. A Urtiga também vai se aproximar, ele tá no pilar ali em paralelo. Agora vai conseguir se juntar ali, juntou ali as suas outras aliadas. E elas estão jogando bem estacadinhas, aguardando voltar, né? Esse setup é muito explosivo, Jiraiya. A equipe do Kick Demon Bolt com Elemental e um Lock Demo é muito explosivo. Um vacilo, um stun em entrar ali, eles conseguem aplicar muito dano em pouco tempo. Então as meninas Boy Buff Girls têm que avançar na hora do setup delas, conseguir controlar o DPS adversário e conseguir fazer alguma coisa e depois recuar. Se elas ficarem abertas, elas vão tomar muito dano em pouco tempo. Olha só o que aconteceu com a Elsa agora. Acabou tomando um Demon Bolt de 70% do HP, ela blocou. Você recebeu o Iron Bark ao mesmo tempo com o Fear na Urtiga e já viraram assim instantaneamente na Urtiga porque a Elsa recuou. Nossa, eu falo a Elsa, ela vai me matar, né? A Lari recuou, e a Nanda recuou também. As meninas vão fazendo muito bem ali o posicionamento na arena. Elas recuam, esperam voltar o Deep, o Silence da Nanda, esperam voltar tudo para poder startar o dano mais uma vez. Porque se ficar ali para tomar dano de um Elemental e de um Demon é suicídio. E você nota o Predict, cara. Eles notaram ali que elas estavam avançando. Já foi Iron Bark em cima da Ilinaria. O Swift Sent, ele recebeu ali o controle, recebeu o Deep e tal. Mas ele falou, sabia que o Xamã tava bem porque recebeu o Iron Bark, né? E elas, vamos ver, a Elsa avança, a Lari avança novamente. Deep em cima do Druida. Mas será que vai ter sequência de ring? Tentou castar o ring, foi interrompida, foi jogada pro longe ali pelo Thunderstorm. A pressão é em cima da Ilinaria, que recebe também o Iron Bark novamente. O Tiga tá no Hex Full, Neves. A Urtiga muito bem controlado, foi despelado pela Nanda. Bom puxão. Pela Lari, agora acabou tomando stun. E nossa, vai virar um switch nela agora. Ela tá muito exposta, Jiraiya. Ela tomou o stun do Totem, ela vai tomando muito dano do Elemental. O Demon Bolt vai sendo castado no Mage. Um anel ali muito bem colocado. Cara, Deep, eu não sei não, Jiraiya, mas a pressão tá muito e o posicionamento tá muito estranho. Elas estão tentando ali forçar alguém, elas estão jogando muito defensivamente, esperando voltar o setup. Elas fizeram muito bem o trabalho ali, porque se conseguissem encaixar todo o dano em alguém... Nossa, a Lari avançou, muito dano em cima dela, a Urtiga tá no Fear, a Lari vai tomando muito dano, viraram na Nanda ao mesmo tempo e faleceu! Jiraiya, ficar aberto contra esse setup é suicídio, Jiraiya. Elas avançaram sem um setup para segurar um DPS e não teve como. É muito dano aplicado por um Demo e um Elemental. Olha que absurdo os números dessa partida. Você vê ali que o time do Kick Demon Bolt, eles têm essa tranquilidade de aguardar o avanço do time delas. Eles já sabem também, pelo conhecimento do jogo, que quando o God Comp vai avançar, porque já tem o setup pronto. Então a partir daí eles tentam, de forma um pouco previsível, eles conseguem prever o que vai acontecer. Então a gente vê ali o Swift Sent bem feliz no Predict, sempre mandando Iron Bark no target que receberia o dano. Então ele já poupou vários cooldowns, e sempre que ele mandava esse Iron Bark, quando ele conseguia prever a pressão das meninas, que jogou, elas jogaram também da forma que se deve jogar contra essa composição. Não pode ficar no campo aberto full time, você precisa conseguir ciclar bem os seus controles, né? Aproveitar que o God Comp você consegue alternar também entre o seu, basicamente ele, entre o seu Polymorph, o seu Ciclone, o Fear, etc, tudo no caso a setup relacionada a God Comp. E é isso, cara. A gente. Vamos ver o próximo game, qual vai ser a arena que elas vão escolher pra jogar. Lembrando que a Karin tá no chat, cara. Ela tá interagindo, né? Às vezes ela tá respondendo diretamente quem tá mandando mensagem no chat também. Vamos pro segundo jogo. Lembrando que o Kick Demon Bolt fez 1-0 em cima do Powerbuff Girls. E nós estamos na mesma arena agora. A primeira arena foi na grande, a segunda vai ser na grande novamente.
elas vão conseguir. Será, provavelmente, observe, cara, observe como que as setups jogam direitinho. Elas vão avançar para aplicar a pressão, elas estavam batendo em cima do Xamã. Vamos ver se o Xamã vai continuar sendo target escolhido por elas. Mas o Swift Sent, ele tá esperto. Ele vê que o Xamã vai receber, o Elinária vai receber o dano, manda o Iron Barker nele e já senta no controle. Enquanto os meninos aplicam o setup, elas terminam de aplicar o setup e o time do Kick Demon Bolt já avança para aplicar a pressão de novo. Então nós temos aqui o time das garotas vai jogar juntinho novamente. A Lara e a Nanda estão ali bem próximos. A Urtiga tá no Prawn, já vai startar caçando o Ciclone. Foi Ciclone em cima do Stings mesmo, do Warlock. E elas avançam agora. Foi desarme no Elinária, Deep em cima do Swift Sent ali. Um Silence em cima do Stings, Clone em cima do Stings de novo. O Iron Bark já imediatamente no Elinária para reduzir a entrada de dano já imediatamente. Está com todos os hots também, bem aplicado pelo Druida do time do Kick Demon Bolt. E as meninas já voltam. Falou para aplicar uma setup e vão voltar. Vamos jogar safe, vão abraçar o pilar. Então já estão coladinhos ali no pilar de novo. A Ortiga manda os seus hots, seus aliados ali. Já vão ficar de boa. Olha, o time do Kick Demon Bolt foi mais ofensivo agora. Já estão mais avançados, Neves. É, eles ganharam confiança e estão indo pra cima das meninas. Acabou entrando triple um belo triple stun com o Totem ali. O Elinária conseguiu projetar o seu Totem que stunou em área. Agora vai entrar muito dano, Jiraiya. Presta atenção. Olha só como apanha a Lari. O Mago vai sofrendo muito dano. A Ortiga usou o Bark Skin. Ela vai ter que correr atrás pra tentar segurar o HP da Lari. A Lari não tá bem, ela castou um anel ali, teve que blocar, entrou o Iron Bark junto, a Urtiga não consegue levantar. Bom, tá no bloco, né? Então o HP vai subindo sozinho. A Urtiga agora consegue jogar os hots, levanta a Lari, a Nanda tá exposta, vai tomando muito dano, ela joga o shield, ela corre e as meninas precisam se juntar agora, Jiraiya. Sim, ali um detalhe, a Lari despelou imediatamente ali o Rex também da Urtiga. A Urtiga tá mandando seus odds na Nanda, que tá em apuros, e vão avançar agora pra aplicar o setup, que precisa ser feito. Foi Deep agora, Deep em cima. Olha do Druida, desarme no Xamã. Bora ver se vai conseguir encaixar um outro CC. O Swift Sent tá jogando bem safe, full fear em cima da Urtiga, o dano reverte ali em cima da Elza de novo. A Lari vai tomando muito dano, ela vai ter que puxar o próximo bloco. Se a Urtiga não conseguiu castar, a Urtiga conseguiu castar e foi o segundo bloco, foi um stun na Urtiga. Se entrar o controle na Urtiga vai ficar muito mal, viraram com dano em cima dela. Enquanto a Lari tá no stun, ela vai sair do bloco e a coisa vai ficar feia, Jiraiya. Olha só, agora elas recuam, as meninas vão jogando muito bem, elas estão jogando, startando setup, estão recuando. Só que agora a equipe, olha como tá abusado esse Loki, ele avança, ele vai pra cima, o terremoto junto, é dano em área, elas não conseguem acertar o próximo setup. O Swift Sent tá muito bem posicionado, a Lari vai bem, ó, foi um Deep, tomou interrupt, Elinária jogando muito bem, interrompendo o Poli, entrou um Deep, foi interrompido o Poli, entrou o Clone no Stings pra segurar o dano, a Elza vai tentar avançar ali pra tentar segurar, olha só, ela tenta castar o Poli, troca de forma, não toma o Poli, o Druida, Jiraiya, vai ter que recuar de novo, o Mago vem recuando, não tem mais o Loki bloco. Vem pra cima, é muito dano em cima dele, não tem mais o que fazer, faleceu! O Loki avançou, segurou a Urtiga, não tinha como segurar a Lari viva, então a Elsa caiu e tá aí, Jiraiya, 2-0 pra equipe do Demon Bolt, muito bem jogado esse LSD, hein, Jiraiya? Exatamente, vai, você vê trabalho. Que a Nanda ali no detalhe, a Nanda tentou puxar a Lari ainda, né? Só que quando puxou a Lari só veio o espírito, o corpo ficou. E não deu, cara, a pressão foi muito forte, lembrando, agora nós tivemos Demon Bolt de 192k, né? É, eu acho que é um jogo, uma bad matchup, como diria a galera do HS, para a equipe do Wild Players. Só que esses meninos dessa equipe já estão com muita experiência. Eles estão fazendo, jogo de ladder de X3 nessa season e nas anteriores há muito tempo. Então a gente vai ter um belo jogo, Jiraiya. Exatamente, bora acompanhar como que o Turbo vai jogar ali também, o time do Shibirataya. Nós vemos o Gedon ao centro do mapa, mandei um Snare agora em cima do War, recebe um pouco de pressão, o Stormbolt em cima do Darkness. E olha o setup acontecendo, o Deep no Orendel, vai tentar castar um full Polymorph em cima agora do Orendel, Roger em cima do Serial Killer, a pressão é em cima do Warrior que não tá muito bem. Nossa, ele tomou muito dano. O Druida acabou de sair do CC e faleceu! Um setup muito bem encaixado. Lorendel não teve tempo de usar nada. Foi muito bem controlado. E o Warrior acabou caindo também sem usar. Obrigadão. O bloco dele. Nadinha. Olha como o Silva fez. Que bagunça fez o Silva, hein? Porque achou que era só mais um Silva. Putz. Mas Jiraiya, a estrela dele quase brilhou, tá? Quase brilhou, exatamente. Ele achou que era só mais um Silva. Ele aplicou toda a pressão dele ali com a Senna e tudo mais.
mas provavelmente vai dar ali o game pro Wild Players. E você nota que o time do Shibirataya tentou racionar ali, guardou o cooldown, né? Falou, ah, vamos segurar aqui, mas não deu. A gente viu que o Warrior até pulou pro pilar ali, tentou garantir sobrevivência através dessa movimentação, mas ele foi obliterado no caminho, né? Não conseguiu ficar de pé. E vitória, configurando a vitória do Wild Players, fechando ali 1-0 em cima do Shibirataya Clive. Nós tivemos ali Lorendel 23 segundos em CC. Como é que você ainda tem coragem de narrar comigo? Tem que ter ido pro safadão. E olha, o time do Wild Players fez 1-0 nessa aplicação de setup absurda que levou ali ao óbito do Serial Killer no primeiro setup, que eles aplicaram, cara. A pressão foi muito forte. E vamos ver agora como que o Turbo vai jogar na próxima partida. Provavelmente eles já sabem o que esperar desse setup. Talvez eles joguem um pouco mais defensivamente, utilizem, vão usando gradativamente dos cooldowns. Mas eu não sei, cara, de fato, como a gente falou, é uma composição. Quando você tem do seu lado sinergia, são os players que já jogam juntos assim, há um bom tempo, estão progredindo na LED, já fizeram vários jogos, eles estão bem calejados. E bora acompanhar se vai aplicar. A gente já tem um replay da partida anterior ou não, cara. Bora acompanhar. E abriu o portãozinho, já vê o Darkness mais avançado, ele já vai tentar ali pegar suas orbes para aplicar. Daqui a pouco eu falar, já tenho, eu tenho dano, ele já tá pegando as orbes dele ali. Daqui a pouco a gente vai ver o Geddon avançando pro controle em cima do Lorendel. Vamos ver, o Lorendel já tá ali pertinho, tá no pilar ali, bem próximo ao Geddon. Vamos ver, o Geddon recebe a pressão, o Warrior tá em cima dele, ele avançou, olha foi o Deep. Nossa, olha o setup, entrou o Deep, olha, agora foi muito bem interrompido o Polymorph. Ah, agora foi, sim, Jiraiya, agora o primeiro setup já não vai ser tão perigoso. O Serial Killer de Silva, o Serial vai tomando muito dano, o Lendel tava em FIA. O Serial acaba tomando Bark Skin, Iron Bark, olha, 10%, 6%, 4%, nossa, ela consegue levantar o HP do Serial Killer, ele chegou muito perto da morte. O Geddon já teve que boostar, já boostou o Darkness e o Serial continua apanhando muito. O Lorendel muito bem posicionado ali, o Serial vem voltando, sai do range, eles conseguem segurar o Burst, mas o próximo setup vai ser muito perigoso, apesar do Druid ainda ter o Trinket, Jirai. Exatamente, olha o Deep acontece agora no Lorendel, foi desarme em cima do Serial Killer, Roge nele ali agora. O Lorendel vai aproximar e tentar dar um Dispel, Double Fear agora, muito bem aplicado. Agora é hora de usar o Trinket, ela não vai trincar, o Serial tá com 20%, 25%, Silva vai castando o Rio, ela volta, ela deu o Bash e não tem! Teve um Silence ainda. Acabou tomando um Silence para... 2-0 para a equipe do Wild Players e, cara, o que esses caras sabem de fazer setup é insano, é absurdo. Os caras usam a coisa exatamente quando volta, eles não perdem tempo com o cooldown na mão, né, Jiraiya? Uhum. Acabou de voltar o Deep entra, acabou de entrar de voltar o cooldown do Silence, o Silence entra. É muito complicado jogar contra um Mage e um Shadow Priest que fazem as coisas, tipo, instintivamente, né? Eu vou dizer que o dano não é insano, ele é infamous. Olha aí, que piada cretina. Não é necessariamente uma piada, né, cara? Porque o infamous e o insano são ótimos paladinos. Ambos paladinos BR de altíssimo nível, gladiadores. Sou fã, hein? Sempre fui fã. E vitória do Wild Players, lembrando do Wild Players, carinho. Tem gente que acha que os dois são a mesma pessoa, sabia? Pra você ver, não são, cara. São, tem um nick parecido, mas não são a mesma pessoa. E olha, lembrando que o Adplay já ganhou o campeonato do PvP Lab aqui nas edições passadas. Então os caras já estão jogando na Ladder, também estão jogando competitivo. Eu quero ver esses caras na Copa América também. Então estão brilhando muito, brilham muito os meninos aí. Lembrando novamente você que está assistindo aí, cara. Siga o PvP Lab, siga a gente nas mídias sociais, Facebook. A gente está no Twitter também, arroba PvP Lab, que é a boss. Mas no Facebook nós somos PvP Lab. Tá? Simples assim, manda lá. Facebook.com.br. Pode me seguir também, se tiver alguma vontade aí. Fica à vontade. Tem Neves Tudão no Facebook. Tem Fecha Neves o combo. Tudão no Facebook, Neves Tudão no Twitter. De vez em quando eu tô postando algumas coisas. E, cara, não é grande coisa me seguir não, mas se quiser fazer uma caridade é só ir lá. Então é isso aí, cara. Siga o Neves também, gente finíssima. Passando o creme à sua esquerda, cara. Passando o creme à sua esquerda com o Ordinary Love. Ordinary. Com o Zamorak e o Punch à sua esquerda ali passando o creme. Tá jogando Shatterplay. E à sua direita, tá CC, tá favorável com o Kamunga, o DRTS e o Sylvana. Jogando também ali um Fireplay com o Mistweaver. Cara, é uma composição bem hipster. Acho que é bem hipster. É uma composição que você não vê todo dia, né? O TACC tá favorável. E à sua esquerda, lembrando que estão jogando Shatterplay. Shatter é uma composição que a gente tá vendo bastante no campeonato de hoje, né, Neves? Shatter é uma composição que a galera tá usando bastante e
É porque tem muita referência também, né, Jiraiya? A gente consegue achar muita referência de Shatter bem jogado e fica legal. E fora que jogar de Shadow Priest, de Mage, esse setup é gostoso de jogar. Então é por isso que a gente vê muito disso. Sim, eu mesmo assisto bastante Rubikube, Paladino, Holy, que joga as composições. Olha o setup acontecendo, foi Deep agora. Já sai ali também, né, o Nimble, o Silvana. Foi Rod em cima do DRTS, a pressão tá forte em cima dele, recebeu o Cocoon. Entrou o Cocoon no Doritos. Frost Jaw também. Olha só, o Silvana acabou tomando Frost Jaw, se entrar um Polymorph depois vai ficar complicado. Ele conseguiu kaitar muito bem, acabou não tomando o Poly. Quem tá controlado é o Poly, o Punch. Rio do outro time. Agora o Punch acabou tomando Fear, o Zamorak forçou. Dispel. Olha só. Teve Dispel lá no bloco. É isso que eu ia falar, eles trocaram o cooldown defensivo do Punch pelo bloco do Zamorak. Ele gastou o bloco primeiro, agora o Punch ficou totalmente controlado, acabou tomando o Silence e já saiu usando o Nature Swiftness, levantou o HP do Zamorak, você vê o Zamorak ali com 60% e vai consumindo, vai caindo o cooldown defensivo. E a Silvana agora acabou tomando o Frost Jaw, tomou um Poly, mas o dano tá distribuído e eu acho melhor a gente esperar o próximo setup pra ver quem vai cair. Sim, o Zamorak ele já pode usar o outro bloco, já saiu de hipotermia, o DRTS ainda tá lá, mas qual é o ACC? Doritos, isso, pode obrigado. Falar que é o Doritos. Vai facilitar minha vida. Doritos ali. Doritos. Ele não quer ser visto seus adversários, ele tá resistindo bastante, recebeu um Silence ali. Agora, Double Fear agora em cima do time do Passando Creme. E agora, a gente me lembra, o Paladino não tem o Trinket pra utilizar, recebeu o Frost Jaw agora. O Mago recebe a pressão, o Zamorak é o target do Passando Creme. Silence agora em cima do Punch, a pressão, recebe, manda um Sacrifice agora. Recebeu um muito bem aplicado Sacrifice, mesmo assim foi o bloco de gelo do Zamorak. Foi o segundo bloco. Segundo e último Exatamente, bloco. Exatamente, foi o segundo bloco, ele foi despelado, o Doritos vai forçando ali o dano em cima do Zamorak junto com o Kamunga, a Silvana tá em pole, o Doritos tava com o Cocoon ali, foi muito bem jogado esse Cocoon antes do controle, entrou um Silence agora, o Doritos continua muito bem, eles continuam fazendo pressão em cima do Zamorak, o Patch agora acabou tomando um Fear, Fui, não vai ser despelado não, hein, e o Zamorak vai tomando dano porque o Ordinário também tá no Fear e tá bem controlado, olha só, Jiraiya. É quase uma Mirror, né, praticamente rolando ali, você vê os dois, os dois Priests ali recebendo Polymorph, os dois Magos ali estão em apuros, na verdade o Zamorak não tem mais o bloco pra utilizar. E bora continuar acompanhando. Doritos está ali mandando Frost Jaw. Foi desarme agora no punch. Double stun em cima do Ordinário Love do Zamorak. Muito bem aplicado. Sai em cima do Paladino Role. E é prestado muito forte em cima do Mago. E faleceu! Muito dano em cima do Mago. Punch muito bem controlado. Entrou muito dano. Cara, o que combou esse Mago Fire com esse Shadow Priest não tá no gibi, hein? O Punch acabou não usando bolha. Não tinha nem como sair dali e usar... Apesar dele ter o Rio Instante ali, eu não sei se ele tinha no momento da kill. Mas, cara, entrou muito dano. Eu acho que foi mais do que eles imaginavam. Exatamente, cara. Foi essa composição a gente não vê todo dia, apesar de ser uma comp também. É divertida de se jogar o Fireplay, né? Do contrário ali, foi jogado pelo time ali do Tacicita favorável, que levou 1-0 em cima do Passando Creme. E, rapaz, vamos ver o que esperar do próximo game. Ainda assim foi equilibrado. Você viu que os dois magos utilizaram ali dos cooldowns defensivos. Os Heroes fizeram um ótimo trabalho também. E bora para o próximo jogo. Tô curioso. A direita ali, Tacicita favorável, que tá com 1-0 em cima do Passando Creme. Com ali, ó, o Tacicita favorável jogando o que a gente chama de Fireplay, né? Porque tem o Mage Fire ali jogando uma composição que, usualmente, quando a gente coloca um Paladino, dá com o Mist Weaver ainda, cara. Parabéns pelo que vocês estão trazendo aí pro game. Mas enfim, é o Fireplay com o Mage Fire jogando Shadow Priest ali. É uma das compos que funciona legal também com o Mage Fire pra você que quer jogar. E assim como o Tarlys também joga, né? Você que curte o Mage Fire, é um combo que também funciona. Vamos ver se eles vão conseguir encaixar esse 2-0. Lembrando que o Passando Creme também conseguiu tirar bloco, tirou cooldowns do time do Tacicita favorável. Uma partida bem pegada. E é de novo um embate entre a Aliança contra a Horda, né, Vici? Eu acho... Cara, sinceramente, o jogo foi muito bem pegado e não tem favorito pra essa segunda partida, não. Apesar de que eu achei que o Zamorak usou os cooldowns defensivos muito rápido e acabou poupando os cooldowns do Punch que não foram usados no finalzinho ali. Já foi um Fear ali em cima do Ordinary. Ele já sai agora, tá farmando a sua Orb. Daqui a pouquinho vai acontecer o setup em cima do Tacicita favorável. Foi um Paralyze em cima do Punch agora, Polymorph nele também. Então eu acharia um DR ali. Mas ok, foi um Stun agora em cima do Paladino que já trinquetou imediatamente. E recebeu agora o Doritos, recebeu o Cocoon. Do Mr. Weaver, agora o Zamorak tentando encaixar um Polymorph nos seus adversários. Encaixa agora o full Polymorph em cima do Shadow Priest, que já sai imediatamente. E a gente já vê de novo, olha o time. Pode falar, né? Desculpa. Não, eu ia dizer que dá pra ver que quem starta o setup da equipe do Tacicita favorável é o Monge.
Ele avança, ele start o setup com o stun e depois os DPS eles engatam ali. Então a gente pode ficar de olho que o próximo setup provavelmente vai ser startado por ele já. Sim, ó, o Punch recebeu um silence agora, muito dano do Zamorak, talvez foi o bloco. O Punch tá mal, o Zamorak fica... Ó, mas vai rolar o Magispel, o Magispel já rolou, o dano vai entrando no Zamorak, o Punch já tá acabando o Burst, ele agora só tem a bolha, não tem mais nada, já usou. Opa. O Burst de Heal, já usou o Nature Swiftness, e a virada em cima do Kamunga, que tá stunado, vai entrando muito dano no Kamunga, o Zamorak vai parando muito tempo, olha só, tá stunado o Zamorak, e vai castando o Punch ainda, hein? Ele vai ter que bolhar, bolhou pra poder levantar, não vai ter bloco ainda. Como entra dano do Kamunga e do Doritos no Zamorak, o Punch acabou tomando o stun do Monge, é a virada em cima dele agora que não tem mais bolha, o Zamorak foge, o Punch tá exposto, será que vai entrar dano suficiente pra derrubar esse Paladino? Acompanha com a gente, olha como eles seguram o DPS da equipe adversária. O Doritos acabou tomando um Polymorph full. Kamunga teve que sair porque tava apanhando e reseta a coisa toda. Entrou um Deep no Silvano, vai entrar um Poly. Não entrou o Poly, foi interrompido. Teve que blocar de novo o Zamorak. O Punch tá em silence. O Zamorak tá mal, já não tem mais cooldown nenhum, hein? Bem observado, exatamente. Ali, o Trinket volta em 22 segundos. Foi o desarme nele ali agora. Será que ele vai ser suitado? Foi o Polymorph, o dano é no mago mesmo. Double Stun muito bem aplicado. Será que ele vai bopar isso daí? Não vai conseguir por enquanto. Zamorak não tá muito bem, a HP dele cai 5%. E faleceu! Não tinha o que fazer. O Punch não tinha Trinket, não tinha. Ele poderia ter bopado ali, mas eu acho que ele acabou tomando stun junto, Jiraiya. É, sim. E... não tinha o que fazer mesmo, entrou muito bem o controle e o dano da equipe do TACC tá favorável. E esse creme aí não foi suficiente pra tirar o CC. E a sua esquerda, Nataya, jogando ali com o Quanalgo, Turles e a Lin. Olha aí, cara, maravilha. O time do Alcedor de Rue. No dia que eu falei isso aí, o Neves me zoou, falou que é Quanalgo. Quanalgo. Quanalgo, né? Quanalgo? Quan... Kuan, é o Kuan, é o Kuan, cara, com Kuan. É o Kuan, pô. É o Kuan. O nome dele é Kuan. Kuan. Pode crer. E o KFC é à sua direita, com Fierceness, com o Renegado e o Neris. Jogando ali o quê? Jogando um KFC, né? Como o próprio nome já diz, Warrior Fury, cara. Bora acompanhar. E o Torres ali jogando de Mage Fire. São duas composições assim que você não vê com muita frequência. Mas ainda assim, o Warrior Mage funciona bem, cara. Com a linha ali também, comandando esse Master Spell maravilhoso. Bora acompanhar os dois times da Horda. Fizz está ali abraçadinho com o Pilar. Bora ver o Tully, já tá avançadinho agora, tá no meio da arena. Um setup diferente, né? Com Warrior, Mage, Fire e Priest. Pegando um KFC ali com o Warrior Fury. Cara, vai ser um bom jogo, olha só. Já partiu pra cima o Thales ali, sem pena, enquanto a Lin tá stunada, ele já avança, já distribui dano, o Renegado já toma o charge, dá um Fang Death, finge que morreu, mas não morreu, e voltou, o Neris sleep vai... entrou um Sleep na Lin, o Thales tá mal, vai ter que... Nossa, buscou um bloco com 9% de HP, a Lin continua controlada. O Thales conseguiu pegar um bloco bonito, agora ele já saiu, já distribuindo o stun, o Renegado vai tomando muito dano. Se entrar um controle no Neris, vai ficar ruim pro Renegado, o Neris tá solto, ele vai... tentar segurar a Lin, partiu pro outro lado, enquanto a Lin consegue manter o Thules vivo. O Thules vai tomando muito dano, o Warrior Fury com Hunter BM bate demais, a Lin tá stunado, o Thules tá mal, 29%, ele dá um breath pra tentar sair, 33, ela já sai muito bem ali, já consegue jogar o shield, tomou a trap full e faleceu, não teve como segurar o Thales vivo. Essa equipe do KF6 Back tá batendo demais, Jiraiya. Entrou muito dano em pouco tempo. Um controle muito bem feito pelo Renegado e pelo Neris. Também com o stand do Fierceness. Acabou levando o Thales pro caixão. E não tinha mesmo o que fazer. Entrou muito dano e a coisa foi bruta nesse jogo aí. Tá na sua telinha, à sua esquerda, o KF6 Back com o Fierceness, o Renegado e o Neris. E à sua direita, o Turris, a Lin. Cadê o Kuan? Tô dizendo pro Kuan não ter caído. Hashtag força Kuan. Só ouço grilos. Será que o Kuan teve problema de conexão? Se tiver, lembrando que a gente faz um rematch, né? Faz um rematchzinho maroto, né? Porque quando o jogador não entra... disse no chat que o Kuan bugou.
Melhor fazer o rematch. É, vai rolar aquele rematch maroto. Em destaque a linha aí que ligou o barra dance. Ok, fazer um rematchzinho maroto. KF6 back contra a Nataya. Nataya, Kuan ficou de fora. Ficou com o Kuan de fora? Verdade. Deixa acabar o jogo, por favor. Passa a manha do barra FK. Bem utilizado. Os caras estão jogando na moral ainda. Olha os pauteiros aqui, deixa eu mandar um FK. Barra FK. Obrigado. Um espelho ali. Deixa eu botar aqui, voltar com 1-0 ainda. KFC ainda 1-0 em cima do Natai. Natai, a gente teve problema pra poder joinar a última arena. Bora joinar a próxima. Beleza. Vou botar na grande de novo. É porque caiu o Blade Edge. Vambora. Não questiona, tá, só entra. Bem, já, tá vendo, velho? Eu queria tanto na grande que entrou o Blade Edge. Quando eu vi, já tinha colocado no handle, perdão. Vambora então. Natai, agora entrou todo mundo. Aí sim, Kuan entrou agora, o Kuan ficou de fora. Nós temos o KF6 back à sua esquerda, à sua direita, Natai. Com o Kuan algo, com o Teles e a Lin. E à sua esquerda, o KF6 back ali com o Fierceness, com o Renegado e o Neris. Dois times da ordem. Lembrando que o KFC na última partida lá, eles conseguiram botar a Lin num Team CC, aplicaram bem ali as traps também. Então, e a pressão também, naturalmente, né? Então, tiraram os cooldowns, tiraram o bloco do Thales ali, pressão em cima da linha. Vamos ver se eles vão manter de novo essa estratégia de foco no Mago e controle no Priest. E essa arena é um pouco mais complicada de você conseguir controlar, porque essa ponte, ela facilita muito o kite. Uhum. E ela complica muito pra você acertar uma trap ali. Eu já vi Hunter tampando trap onde não tem nada a ver, jogando trap na parede, jogando trap no mastro, fazendo tudo errado ali. Então pode ser que pro setup do Natai seja um pouco melhor, e você já vê que já avançaram. Exatamente, já vê ali o Fierceness colado ali também, e o Quanta ali, ó, recebendo um pouquinho de pressão também, mas tá de boa. Já vê o Fierceness dropando um pouco de HP, ele é o target, o Thales tá em cima dele, ele recebeu um Storm Bolt, full trap nela agora. E muito dano, Thales. É, stun trap. Já forçou, foi o primeiro bloco. O trinket dela muito rápido, trinket, block, já forçou quase tudo ali, só não forçou o cooldown defensivo do Priest. A Lin já não tem mais, né? Trinket, o Thales não tem mais block, e a coisa vai ficar um pouco complicada, apesar de não ter mais bust a equipe do KFC. Exatamente, daqui a pouquinho já volta outra trap também, vamos ficar espertos, um Fire Breath ali no meio do Thales, pra poder controlar os inimigos. Bora ver, ele tá avançando ali agora, vai tentar pegar a Jeep talvez ali no Nerd, será? Quem que é o target ali? A gente vê que a Lin recebeu um Stormbolt, será que vai ser seguido de outro controle? Aparentemente não. O Thales tá castando Polymorph, entrou a trap agora na Lin, Neves, ela não tem Trinket. Ela não tem Trinket, o Thales tá mal, ela joga o Pencil Pressure, entrou agora com 33% de HP, o Thales tomou Interrupt no Poly, o Renegado é o target, o Kuanago tá solto, ele vai tentando distribuir dano no Renegado, entrou um triplo Fear maravilhoso, que já comeu ali o cooldown defensivo, mas Jiraiya, muito mal a equipe da Natai, vai entrar o stun e vai entrar trap. Se entrar essa trap, o Thales tá morto. Foi o Stormbolt ali, o Thales tentou encaixar o Force Jaw, não foi quicado. Foi quicado duas vezes ali também. Tá sendo bem counterado, ficou inv ali, mas já voltou. Full trap agora na Lin. E ele tá em apuros, hein? Tá em apuros porque ele tá ali conectado agora. Os dois EPS estão pertinho do Thales. Nossa, o Breath salvou ele. Ele blocou último de bloco. Novo, Jiraiya. Aham. Último bloco do Thales ali também. E a Lin recebeu um stun nesse meio tempo. Kuanago também não tá muito bem. Zou Reckless tá boostado, mas também recebe muita pressão. A Lin tá fazendo um bom trabalho subindo o HP dos dois. Outro kick em cima do Thales, não conseguiu encaixar o Frost Jaw. E a pressão é em cima do Renegado também. Foi Polymorph agora, Stormbolt em cima do Neres e não deu. Nossa, faleceu! No meio do cast da Lin, o Thales não tinha o que fazer. Ela tava pronta pra terminar o heal. Ela tomou um tiro que fez ela dormir. Foi a flecha do sono. Que... não teve como, Jiraiya. Entrou muito dano no Mago, já tinha forçado tudo, todos os blocos, já não tinha mais Trinket, não tinha Pain Suppression. Não tinha realmente o que fazer. Mas é, você vê ali que o time Natai ainda assim tá brigando ali. A gente vê que o Kuanago ali, ele é um garoto guerrido. Tá assim como o Charlinho.
Ele tá lá batendo contra. Tão 3x2, mas a linha recebe Stormbolt ali agora. E a pressão é em cima dela mesmo. O time ali do KFC tá ali fazendo bastante pressão. Um double stun muito bem aplicado pelo Monge. E a Link continua dropando HP e tá spamando sua cura. Já se configura. Geralmente já se configura a vitória, né? Quando você tá no 3x2. Mas a linha tá gastando seus cooldowns ali ainda. Foi o trap em cima do Warrior. Já saiu, a linha não vai ter muito o que utilizar. E vem a óbita também, né? 2x0 para a equipe do KFC Back. Jogaram muito bem, controle muito bem feito em cima da Priest. Ela consumiu ali todos os seus cooldowns defensivos, o Turles também. E foi mesmo controle e dano que conseguiu levar essa partida aí. Dá para ver que a pressão da equipe do KFC foi mais forte. E tá aí, 2x0. Bem jogado. Essa foi formidável. Mas nada está perdido, né? Porque ainda temos a Lower Bracket. Quem perdeu hoje não saiu do campeonato ainda. KF6 back com o Renegado, Neriz e o Firstness. E a sua esquerdinha ali, o Wide Players, Darkness, o Gedon e o Infamous. Vem, ambos os times aí saem de uma vitória. Lembrando que quem perder ainda tá no jogo, vai pra Double Elimination, vai pra Lower também. Vai jogar amanhã contra o pessoal que passar pra segunda fase também. E bora acompanhar. Bora ver ali. Quem que você acha que vai vencer, cara? Já deixa aí no chat. Wide Players ou KF6 back? Quem que você aposta seus bets aí? Onde você põe a ficha? Vamos pro primeiro jogo aí, né, Jiraya? Bora. Eu acho que o setup em cima do Neriz vai ser absurdo. O Wide Player já mostrou que não precisa de muito para derrubar um adversário. E o KFC também mostrou que se vacilar, o healer do outro time não joga. Então, o jogo promete ser muito bom. Exato, bora acompanhar, o Guedon já tá ali ao centro da partida, o Darkness vai tentar farmar suas orbs já, o KFC tá bem estacadinho, o Darkness já recebe um charge ali do Warrior, o Warrior tá tentando conectar ali, Stormbolt em cima do Infamous já, será que vai ser seguido de Trap? Vamos ver, ele tá esperto ali, ele não gastou Sacrifice ainda, vai Polymorph agora, full Poly agora. Deep com Poly, muito dano em cima do Fierceness. Exato, o Warrior target. Já se posiciona. Vai ter Fear, seguido ali ó, foi o Frost Jaw. Olha o Frost Jaw com Fear no Renegado. Eles estão tentando tirar o Trinket do Neriz, mas o Neriz já tava sem Trinket há muito tempo. Pô, que coisa. Eu não observei quando ele gastou o Trinket dele. Foi mas... a racial. Ah, tá. A verdade, já girou. DR, Caraca, bem observado, bota fé. Agora trap em cima do Infamous, o Gedon não tá muito bem, procurou ser o Badelite dele. Infamous ainda tem o NS Hill, tem vários dados pra utilizar, optou apenas por fazer um Sponge Flash of Light. E olha, Neriz full Polymorph, desarme em cima do Fistness, muito dano nele, full Roger agora, muita pressão. Stun. Outro Poly. Cocoon, ele teve que tentar tomar o Fear full. O Cocoon entrou antes do Fear. 9% já. Se esse Warrior não sair dali, ele vai cair. Entrou agora um Silence full. 2 segundos. E o Warrior tá com 10% de HP. Entrou em 18, 33. Neriz conseguiu buscar o Warrior. E o Force e o Fierceness não caiu, Jiraiya. Não caiu, Jiraiya. Por muito pouco. Exatamente, agora o time do Wide Players vai jogar um pouquinho mais defensivo, conseguiram tirar vários cooldowns, o Gedon ele tá no metade, o HP dele tá em 60%, o Infamous tem todos os cooldowns pra utilizar ainda, e o Neriz ali ele tá em apuros, já gastou o Trinket agora também, né, e agora recebeu o Deep, o setup tá acontecendo, o setup é real, o Double Fear com... Desarmes. Bem próximo, vamos fechar. Jiraiya, muito dano em cima do Fierceness, vai entrar alguma coisa agora no Neriz, entrou o Polymorph e foi, falhação! Não teve como, Jiraiya, é incrível como esses caras usam o setup um atrás do outro, eles não dão tempo nem de respirar o cooldown no dedo deles. Você vê, Neves, volta e entra. Você vê que aparentemente muito rola legal. Um overlap ali contra o Monge, mas é proposital. Você pega ali o Fear com o Frostjaw, porque daí não vai ter o Cocoon no período que ele tá com silêncio, entendeu? Daí não consegue ajudar o aliado ali, mas saindo ali imediatamente já spama o dedinho ali. Visto, já spama o dedinho ali pra mandar um Cocoon. Wide Players 1, KF6 back 0. Vamos ver se o Infamous conseguiu logar ele também. Tudo certinho. Lembrando que à direita ali o KFC é o time da Horda, cara. É um time da Horda que foi bem que a racial do Neriz fez com que ele não usasse o Trinket. Depois Will of Forsaken. Tinha o Trinket ali depois, exatamente. Ele tirou o Fear com o Will of Forsaken. E assim que ele tomou o próximo CC, ele já tinha o Trinket. Então ajudou bastante ele ficar vivo. Mas depois que isso acabou, fica muito complicado manter um Warrior vivo enquanto toma o setup de um Shatter. Cara, é muito difícil mesmo. Verdade. O Kim tá dizendo aqui que o campeonato só não está melhor do que o carnaval de Coronel Fabriciano, que já é famoso mundialmente. Olha aí, cara, obrigado, fico muito feliz. Valeu, Kim. Valeu pelo comentário. Beleza de campeonato, hein? Tá maravilha. E olha, bora observar ali o game.
Já viu o Infamous avançando ali junto com o Darkness e o Geddon. O Darkness tá pegando ali suas orbes. Daqui a pouco ele vai falar, já tenho, cara. Bora pra pressão. E ele avança pro Triple Fear, muito bem aplicado ali. A gente vê que o Healer permanece nesse Fear. Ele não gastou nem a racial ainda. Foi receber o Deep agora. E vai ser seguido de algum controle. Será que o Geddon consegue? Foi full polimorph, renegado não, tá bem. Você faleceu! O renegado não acreditou que era ele o target. Não usou nada defensivo e caiu, foi explodido, foi evaporado, sem chance. O Adplays mostrando a brutalidade aí. Foi uma partida rapidíssima, cara, bem rápida mesmo. Como você falou, o renegado ficou incrédulo, ele ficou perplexo. Ficou perplexo, ele falou, não sou eu, não sou o target, não é possível. E geralmente é a primeira, quando a negação é o primeiro estágio, né? Ele negou que era o target e morreu. Mas continua na partida, né? Continua no campeonato, né? O time do KF6 Back vai para a Loser Bracket agora. Vitória do Odd Players, que continua amanhã, né? Os jogadores que passaram aqui vão continuar a partir de amanhã, né? A gente está definindo aqui os caras que vão passar para o terceiro round, finalizando toda a etapa do segundo. Fiz os duelos com o meu palha, ele tava matando o pessoal, batendo Crusader Strike, cara, acredite. E um fator lá do Alpha que tá me deixando curioso é o HP geral do pessoal. Meu paladino na BG fica com 3 milhões de vida, sabe? Eu não sei se eles provavelmente vão ajustar isso aqui ainda, ou se é só algo provisório lá pro Alpha, que são os valores absurdos. Você tá spamando, sabe o que é você curar um aliado seu 250k e o HP dele não subir? É mais ou menos o que tá acontecendo. O negócio é meio louco. Mas enfim, Kick Demon Bolt, à sua esquerda ali, a gente tem uma mudança no setup deles, né? Eles agora estão trazendo ao invés de um LSD, estão trazendo um RMD, outra composição muito boa. Com o Curse ali de Rogue Combat, o Easy. Easy, isso mesmo. O Easy ali de Mage Frost e o Druidão, o Swift Sand, continua ali, fechando o RMD. É uma composição que tem uma abertura muito forte contra o TCC, tá favorável do Camunga, do Doritos e do Silvana. Bora ver essa abertura. Acompanhe com o Rogue. Ele tá com a mortalha ativa ali, levando seus aliados. Aliás, agora tá com a mortalha ativa, ele é tão padrão, é tão meta que eu já tô dando call antes dele usar. Mas enfim, ele usou a mortalha, tá levando os aliados ali, aproveitando do stealth. Lembrando que todos eles conseguem já ficar stealth independente da mortalha. O Mago também consegue usar seu Envy, o próprio Druid tá com o Prawn ativo. Então isso não chega a ser um problema. E o Rogue naturalmente aí aproveitando seu stealth. Bora acompanhar que eles têm o que está a favor deles é essa abertura. Vai ter CEP, pode ter certeza que vai ter Chip Shot, vai ter Kidney, muito dano em alguém, vai ter Clone também se bobear. E se reclamar vai acontecer de novo. E já foi CEP em cima do Doritos, Deep em cima do Sylvana, Kidney Full em cima do Camunga, que é o target, Full Polymorph em cima do Monge, que não está muito bem. Chip Shot já foi, agora Smoke Bomb junto ali com o Cocoon em cima do Priest Neves. Cara, sabe o que que é o cara usar tudo? Tudo, tudo, foi o Silvano. O Silvano usou tudo. Assim que ele saiu, ele teve que usar tudo pra segurar o Camunga. O Camunga usou o Dispassion também. O jogo tá muito, mas muito ruim pro TCC da favorável, hein? É, foi uma abertura muito bem aplicada do RMD. E conseguiu tirar vários cooldowns, como você observou, Neves. E o Wizard recebeu um pouco de pressão também. O maior é um bar que já tá ativo, o Silvano está fazendo um ótimo trabalho. Agora o Crossface aconteceu de novo. Full Polymorph, não tem Trinket, o dano no Camunga, o Chip Shot. E faleceu. Faleceu, não deu, rapaz. Cara, não tinha o que fazer. A abertura foi simplesmente. Teve um blind ali ainda. Sylvana teve que usar tudo. Camunga usou também. Teve overlap de cooldown defensivo. E isso, mérito todo do RMD. Muito bem aplicado. Conseguiram tirar tudo de uma vez só no próximo setup. Tá aqui, não tem como. Não tem o que fazer. É muito dano em pouco tempo. Muito bem aplicado. 1-0 para a equipe do Kick Demon Bolt. Próximo jogo, Kick Demon Bolt ali, rapaz, mostraram como fazer uma abertura com o seu RMD. Então você que joga RMD, cara, se espelha um pouquinho, vocês veem que é uma abertura bem fantástica, conseguem tirar vários cooldowns, depois joga defensivo, 35 segundos depois já tem mais controle de novo, mais outra setup pra aplicar. É uma comp muito, muito divertida de jogar. E à sua direita ali também nós temos o Fireplay, né? Um Fireplay que teve sucesso em cima de um Shatter na partida anterior. E bora acompanhar. Faltam alguns segundos para abrir a arena. Tem algum palpite, Neves? Passou na primeira, Jiraiya. Só se eles conseguirem descobrir o Rogue antes do início. Porque Blizzard foi lá, muito, né? Complicado. Sim, se o Curse conseguir aplicar a abertura dele, eu acho que é 2-0 Kick Demon Bolt e não tem como fazer nada.
A não ser que eles não deem overlap no cooldown defensivo, né? Geralmente, quando foi no segundo game, acho que o pessoal já tá mais calejado. Falou, opa, já vai esperar um pouco assim pelo controle. Já foi CEP agora no Doritos. E já estão avançando para mais controle. Foi aqui de Kidney em cima do Kamunga, que já saiu imediatamente trinquetando. Foi Deep no Sylvana, vai ser seguido de Polymorph Full. Full Ciclone em cima do Doritos, que também trinquetou. Recebeu um Half Clone. O Coisa está com Dance ativo. Tá causando muito dano no cima do Shadow Priest. Sylvana já trinquetou. Nossa, rapaz, foi agora. Smoke Clone. Exato, foi o Smoke Bomb ali. Clone Dispassion, 20%, Dispassion. Entrou mais um clone, ele vai tomar muito dano agora, Jiraiya caiu, faleceu, não teve como, quando saiu o Cocoon, e já tava morto. É, cara... Tava com o Cocoon na mão ali. Não sei o que dizer, morreu com... morreu com o Cocoon na mão. Não conseguiu encaixar, né? Foi, eu vi, ele tava apertando o Cocoon ali e não saiu, foi nele que mesmo. Que loucura. A equipe do Kick Demon Bolt mostrando que tem mais um setup muito forte, né? Porque o primeiro setup que eles mostraram foi um LCD com um Demon, muito forte, e agora um RMD também muito forte. E já temos o próximo game aqui, cara. Netos do Velho Barreiro, com o Fuxius, o ZPK e o Rasgabucho, à sua esquerda, jogando o God Comp. À sua direita nós temos ali o Peruca DK, o Torovork. Não, o Torvok e o Elite Coach jogando de DK Frost e Bunkin. Olha aí, qual é o nome dessa composição? Opa, qual composição? Bunkin e Frost, DK. É, Zombie Chicken Clear. Zombie Chicken, aí, pode que, obrigado, Kyle Shadow. A gente anota ali, tá com Incarnation, rapaz. Bora ver ali como é que vai ser, vai aplicar essa pressão. Ah, e o Peruca DK. Vamos ver como é que ele vai se comportar contra esse God Comp ali. Que também é uma composição bem forte. Os dois times são da Horda. Já vê o Druid ali em detalhe, começando no Prowl, né? Começa a ser invisível para aproveitar, tem uma vantagem estratégica. Recebe um sprintzinho ali do Priest. E bora ver ali agora. Tá do ladinho ali do DK. O Peruca DK ali também tá só aguardando o posicionamento do time adversário. Acho que eles vão esperar o God Comp avançar. Porque afinal de contas o Fuxius vai precisar farmar suas orbs para poder ser eficiente, né? Então daqui a pouco, uma hora ou outra, ele vai ter que ser proativo, né? Tomar frente ali para poder farmar as suas orbs e fazer seu dano. É. Eles estão tentando achar o Druida Balance, né, Jirai? Mas não vão conseguir achar, porque acho que o Torvok, ele vai menos ofensivo. O DK já puxou e aí o Druida apareceu e agora startou o combate. Já com o Incarnation, recebeu um Silence aí agora também, tá esperando mais um pouco para dar sequência de dano. Aproveitando ainda do Incarnation, foi Dispassion, cara. Já foi Dispassion do Fuxius, ele não quis ver a vida dropar, não. O Rasgabucho recebeu um Bean também, já mudou de posicionamento, tá se aproximando, aliás, já foi NS Hill. Bem observado, sim. Foi também NS. O Iron Bark agora, o Fuxius não tá muito bem, lembrando que ele não tem mais Mas quem tá mal é o Peruca. O Peruca também, cara. O Peruca tá apanhando bastante ali. Comet Storm em cima dele. Ele tá ali com um Pilar of Ice ativo também ali. A pressão dele tá... Nossa, rapaz, o Peruca tá muito mal e faleceu. Não teve como, Jirai. Peruca caiu. O Elite tava solto. Ele não tomou CC. O Peruca simplesmente apanhou demais e caiu. Exatamente. Peruca não aguentou ficar de pé e caiu ali. Caralho, Jirai. O que foi? Não tô entendendo. Qual é o problema? Tô só fazendo um comentário aqui sem malícia. Vai sobrar pra mim lá na guilda, viu, Jirai? Desculpa, cara, não quis ofender ninguém. Só... Enfim, foi o primeiro game ali, Netos Velho Barreiro 1-0 em cima do JMP Team. Tá tendo na grande e só virou, né? Pois é, cara, preferência, né? Preferência de geral. Os dois times prevalecem com as mesmas composições, não fizeram nenhuma alteração. Nós vimos na partida anterior, o Druid já abriu ali com o Incarnation, né? O Balance, né? Já abriu com o Incarnation, tentando fazer um follow-up ali no dano do Peruca. Mas foi difícil, ele foi receber um Silence, já foi ficando difícil. Peruca sofreu, cara, nessa última. Eu entrei sem interface, que bug, mano, pera aí. Sem interface? Então vou falar no iniciozinho aqui, que vai começar daqui a 5 segundos, Nebs. Fuxius ali, bora acompanhar pelo Shadow Priest. Ele que precisa ali em ordem, né, ele precisa ter as orbs pra que ele avance junto com o Mago e faça o setup eficiente, né.
E eles aguardaram na partida anterior, como o Neves observou também. O ZPK estava mandando o Blizzard ali, tentando mandar ali um Tigre espectral, sacanagem. Mentira. Ele tá ali tentando achar o Balance, cara. O Balance que tá ali, a espreita, tá no Prowl, né? Tá ali andando cuidadosamente pelo mapa. Só ali aguardando pelo momento onde ele vai seguir ele pelo follow-up. Na partida anterior ele tava só aguardando o deck abrir para que ele abrisse já com o Incarnation e muito dano. Mas o ZPK tava esperto com isso e já mandou aliás, o Priest mandou um Silence em cima do Balance, né? E já atrapalhou um pouco o plano dele de criar pressão. É, e agora eles estão esperando não sei o que. Olha, já o Rasgabucha apareceu ali, tá tentando achar alguém. É, o time do MJ... JMP... JMP Team tá ali jogando mais defensivamente. Deixa eu ver que o Peruca tá avançando agora. O Peruca puxou o Mago pra cima dele, puxou. O Mago já brincou de volta. Vai voltar pro pilar ali, voltar pra posição defensiva, lembrando que o Dridão já apareceu ali. Já apareceu, mas ainda não optou, não vai boostar porque não tem follow-up, né? Os dois times ainda estão se estudando. Peruca subiu na montaria de novo. Olha, o Druida já voltou, o Torvok já voltou ali pro Inv também, né? Usou o Prowl novamente. E puxou ali, ó. Agora o ZPK foi puxado e usou o Blink de novo. Já foi puxado, já brincou e o Peruca volta, recebe um Snare. Rasgabucha avançando. Isso, olha, o Elite recebe um Jeep. Guild Clone. Pense o Pressure no Peruca. Não tem Trinket mais. Vai entrar muito dano no Peruca agora. Peruca tomando Pense o Pressure, tá com 30% de HP. O Elite acabou tomando um Silence. O Peruca consegue recuperar o próprio HP. O Tomvok tá batendo. Não dá dano off-heal. Muito dano em cima do Peruca. O Elite tá solto. Ele tomou um Polyful. Agora o Peruca tá muito mal com 20%. Vai tentando receber o Pio. Não deu. Ele faleceu. Não foi suficiente a cura do Torvok. O Elite foi muito bem controlado pela equipe dos netos do velho Barreiro. E tá 2-0 pra ele, Jiraiya, passando aí, muito bem passado, vamos dizer. Vamos assim dizer, né? Entendi. Maravilha. E fechou 2-0 ali então pro netos do velho Barreiro. Tá mandando bem aí, cara. Aplicando essa God Comp. Lembrando que a gente já tem o God passando aí. Temos também uma Shatter já que provavelmente eles vão encontrar em breve aí pela ladder afora. Vai ser o que eles vão pegar, né? Então vai ter Shatter contra God aí amanhã. Vocês vão poder acompanhar. São duas composições bem fortes, bem interessantes. A gente vai Elite ainda tá resistente aí, tá. Morreu. Morreu. E foi uma partida. Bem, você viu que no caso o JMP Team tava hesitando começar o game. Quando avançava em cima do Mago, o DK já puxava o Mago tava esperto, brincava de volta. E depois já voltava pra uma postura mais defensiva. Então o JMP Team jogou bem defensivamente ali, mas não conseguiu naturalmente criar uma pressão, né? E é mesmo com o Incarnation do Druida. Kong Cleave, à sua esquerda, com o Golem. Peraí, o Golemag, o Aishan e o Cafeína, jogando ali o Turbo Cleverson. E à sua direita, o Walking Dead Cleave com o Grip for Fist. Grip for Fist aí é uma composição, na verdade o Grip for Fist não, a Walking Dead, né, uma composição de muita pressão. Vamos ver, cara, são dois Cleaves, né, é sempre legal. Vamos ver os dois escrivando quem vai fazer o Cleave mais eficiente. Será ali que o Grip for Fist vai conseguir pegar... Eu não sei qual vai ser o target dele. Se vai Xamã, se vai Druidão. Vamos Druida. Acompanhar. Druidão, né, cara? Que o Druida sofre. Aposto que é Druida. Vamos ver, então. Neves apostou no Druida. Eu vou apostar no Xamã só pra ser diferentão. Mas acho que é Druida mesmo. Eles vão abrir mesmo. O Xamã, vão tirar o cooldown do Druida e vão virar no Druida. Já avançaram ali. Bora acompanhar ali esse começo de partida. É o Xamã no começo. Vamos ver, né? Até então tá se configurando, hein? O Xamã recebe um pouco de pressão. Puxou o Druidão do Fisher Fury acontecendo ali agora. Muito dano em cima do Cafeína. Vai, isso que acontece. Muito bem isso mesmo, cara. Ele já deu o Spacer Beast ali pra trás. O Monge vai atrás agora do Cafeína. Não quer deixar barato. 20%, 10% vai entrar no range. 30% o Jiraiya conseguiu buscar. O Xamã conseguindo dar um pio ali. O Orf também avançando. Olha como corre o Cafeína. O Cafeína vai dando a volta. Ele vai jogando Rot. Eles conseguem segurar o Cafeína vivo. Agora é a hora do switch bem feito agora, hein? Viraram no Monge. Muito dano no Monge. O Bi já bustou. Já usou a cura instante. E agora o Cafeína vai começar a tomar CC. Exato, e o Xamã vira target nesse momento ali. Ele também não tem o cooldown ofensivo pra utilizar. A pressão é forte nele, não tem o Iron Bark. O Cafeína vai ter que spamar o seu rio ali agora. Torcer pra que o Xamã também consiga subir seu próprio HP. Recebe o Roger full. Tá stunado.
A pressão tá muito forte. O Xamã tá com 20% de HP, ele vai tentando mandar a cura instante, ele consegue, ele canta mais uma, o cafeína paralyze recebeu o stun de novo, tá paralisado, conseguiu jogar o Rot e conseguiu segurar o Xamã, mas tá muito mal, Jiraiya. O combate tá muito mal pro Kong Clive, o cafeína não tem mais nada, agora voltou a fúria silence xamanística, o cafeína tá em silence, o fúria xamanística tá procada, o Xamã tenta bater pra juntar proc de instante, ele vai cair, faleceu! Não tinha mais o que fazer, Jiraiya, quando voltou o cooldown do cafeína, ele conseguiu sair do controle ali. Bora novamente, bora acompanhar se o seu time do Grip for Fist vai conseguir novamente tirar todo esse cooldown que eles tiraram em cima do Druida, como fizeram na última partida, a pressão foi muito forte. Eles chegam ali como quem não quer nada e teve uma mudança na composição, cara, ao invés agora da esquerda ter um Turbo Cleaver, eles mudaram para um 3SG, né? Que o TSG original é com Paladino Role, mas como a gente tá com o Druidão, virou um 3SG. A composição mudou só um pouquinho no nome. Vamos ver se o DK e o Warrior vão conseguir causar essa pressão forte ali em cima do... Provavelmente do B, será o target deles? Bora acompanhar. Apesar de eu ter receio ali de que o Cafeína vai sofrer novamente, hein? É, eu acho que esse setup ele tem menos peel pro healer. Só que ele consegue pressionar um pouco mais. Uhum. E eu não sei o que eles vão fazer não, talvez segurar o cara doce para o cafeína ter que tankar apenas o monge, o Atsuhiko ali, sei lá, velho. O cafeína começou bem ali. Mas é bem estranho. Uhum. Você vê ele aproveitando o último segundo da arena para castar um regrowth, dar hot nos aliados, ficar no prowl para não ser target, né? Ele tá ali aguardando porque ele sabe que quando ele aparecer vai ser problema. E apareceu ali, vamos ver se o Deckard já vai tomar nota disso e tentar puxar ele imediatamente, ó. Tá avançando pouco a pouco em direção a ele. Aparentemente já tá o pretencioso e despretencioso, né? Ele tá ali fingindo que não quer nada, mas na primeira oportunidade talvez um grip aconteça, vamos ver. Mas tem um despercebiste ainda, vamos ver. Ninguém usou nada. A pressão tá boa. Só passação de manteiga. Uhum. Boostou agora o cara doce. O Isildar também boostou. Eles estão esperando pra puxar um healer. Cafeína jogando bem, safe. Sim, cafeína muito bem posicionado, o Golemag já grudou no B, o Isildar tá... Não tá bem não, cara. Ó, entrou o stun. Foi o Paralyze em cima do cafeína também ali agora. A pressão do Grip of Fish tá muito forte, tem um double stun muito bem aplicado, silence em cima do cafeína. O dano é em cima do DK, o dano é real, muito forte mesmo, Iron Bark nele, Iron será que vai ser suficiente? Procou tudo. Nature Swiftness. Tá curando, solto o cafeína, Paralyze. Acabou tomando outro Paralyze. O Iron Bark tá acabando, entrou anti-magic shell. O Bi também bustado. Bustou, é agora virado no cafeína. Será? Vamos ver ali. O cafeína tá bem safe. Aham, uhum, ele tá jogando bem seguro ali mesmo, no cantinho do pilar. A gente vê o Golemag ali também. Tá tentando causar pressão em cima do Bi agora. O Bi que ainda tem o resquício do Bush dele, 12 segundos de asa ainda. O Golemag tá tentando conectar nele. Deu um charge agora em cima do Bi. Estamos acompanhando aqui em destaque. Recebeu um Rod ali atrás, não vai poder receber o Dispel. E a pressão ainda continua em cima do DK. O cafeína recebeu um Paralyze. Foi puxado o cafeína agora. Acontece ali agora o Fist of Fury. Muito dano em cima dele. Bark Skin tá ativo, mas o cafeína não tá muito bem. O DK também não. Olha o HP dos dois caindo. Exato, o Speed Damage tá muito forte ali. O cafeína agora mudou seu posicionamento. Vai estar somando o Rio em cima do DK. Vamos ver, tá difícil pra ele sustentar ali o HP do aliado. O Magic Shell tomou um Silence, ele teve que trincar o Silence, acabou procando tudo ali, o Rio Instante levantou o Zildar, Jiraiya. Você vê que o Golemag simplesmente tá ignorando esse combate e tá batendo no B. Lá do outro lado, tá o B e o Golemag no X2, num 1x1, uhum. Enquanto tem dois batendo no Zildar, e o Zildar tancando, e o Cafeína tendo que segurar ele vivo. Eu não sei quanto tempo o Cafeína vai conseguir segurar. Olha esse puxão, tá stunado o Cafeína, o Zildar tá muito mal. Ele recebe outro Iron Bark, o cafeína vai se posicionar novamente, ele consegue manter os rots, o switch agora é nele, o cara doce virou forte no cafeína, a cafeína virou gatinho, já rachou fora, e o cara doce volta pro Isildar, tá o Atsuhiko e o cara doce em cima do Isildar full time, enquanto o Golemag tenta puxar o cooldown do Billy. Sim, nesse meio tempo o Isildar boostou também quando recebeu o Iron Bark ali, aproveitou todo esse período pra boostar, e o Bi ainda tá também, enquanto a asa do Bi tá ativa também, tá spamando o Rio nele mesmo, nos aliados, o Atsuhiko recebeu ali um Stun, já saiu imediatamente também, e o Cafeína usou o Iron Bark e saiu de perto, tá correndo ali, não quer treta. E o cara doce, ele tá ali com um pilar ativo, tá causando um pouquinho de pressão também, sai em cima do Cafeína, o dano tá em cima agora do Warrior. Ele também tá boostado ali, você vê agora o Isildar também não tá muito bem, cafeína não tem tinket, não tem nada a utilizar, ele mandou NS Rio agora há pouco também, tá com dificuldade pra subir o HP do DK, recebe agora tá um stun duplo.
20%. Cafeína acabou tomando stun. Tomou um Roger agora, Ralph. 10%. E o Dali ele entra e ele consegue Iron buscar. Bark. Recebe o Iron Bark agora. Buscou o Anti-Magic Shield. Olha isso, Jiraiya. Foi muito perto da morte. O Zildar era só dar o toque da morte e não conseguiu chegar no range. Acho que por 1%. Você vê até o Bita batendo nele, cara. Você vê o Denounce voando ali também. O Bita querendo causar uma pressão constante. A mana dos Aedes aí tá mais ou menos perto, né? O Cafeína tem 33% de mana. Cara, a doce não tá muito bem agora. O B, ele não tem um Bush pra mandar direto. Olha que interessante, já. Parece briga de baile funk. Um healer pra cada lado e os quatro se pegando ali no meio. Pois é, cara. Tá de sua verdade. É o Crive, né? O Crive tá acontecendo. O Crive é real. E, ó, o cara doce tá na metade de HP. O B tá spamando ali o seu heal também. Nossa. A gente viu o Zildar não tá muito bem também. Stun. Consumiu os trinkets todos nesse stun. O Cafeína tá stunado. O Zildar não tem o que usar. Ele vai tomando muito dano. O Cafeína trincou, vai levantando, jogando o Rot. Entrou o Shield. O Cafeína consegue manter o Rot em todo mundo. E Zildar agora, o Fish of Fury, vem batendo. O Atsu Rico apanhando junto. Jiraiya, que loucura esse combate no meio da arena. Sim, tá de incrível, vai pegar o Dampening daqui a pouco, cara. Estão bem resistentes os dois times, estão jogando muito bem. Iron Bark agora no Zildar. Tá recebendo a cura direta do Cafeína, que não tem ali. Já mandou NS Heal há pouco também. O Golemag tá recebendo resquício do dano. Os dois times estão administrando bem os cooldowns defensivos, mas o Cafeína não tá bem de mana. Observe que ele tá com 10% ali. O B tá boostado. Ele tá um pouquinho melhor, tá com 40% de mana. Paralyze ali no Cafeína agora. O Golemag não tá muito bem. A gente vê o Dekari trabalhando pra dispelar também os Rots. O Cafeína tá tendo trabalho. A mana dele tá ficando cada vez mais escassa. Tá ficando muito complicado pra manter a vida. Vai ficar sem mana. Ele precisa avançar e segurar o B. Se ele não segurar o B, o time dele vai cair. Ele não vai ter mana pra poder curar. Olha lá, 1% agora de Dampening rolando. 2% já nesse meio tempo. Vamos ver se o Cafeína vai jogar ofensivo. Eu não sei. O B já tá avançando ele pro Rod. Ele precisa segurar o B. É. Mas foi Rod, full Rod nele. Tomando o Rod full. O Golemag é o Soul Reaper tá ali. 36%. Saiu despelando. Muito bom. Já saiu despelando o Soul Reaper antes que procasse, cara. Sim. A gente vê o Monge também recebendo um pouco de pressão, a vida dele tá pela metade. O B daqui a pouco, ele não tem trinket também, não tem, vai ter a bolha pra utilizar ainda pra spamar heal, receber um full fear. Não tá muito bem, Monge. Nossa, você vai ter que usar o... Já usou o Karma no Warrior. Tá, reciprocou o Saber Delight nele também. A gente vê o Golemag recebendo o Iron Bark. O Cafeína tá ali com 6% de mana, administrando ainda o que dá na sua cura. Tá com os Strength desativo ali 1%. Viraram no cara doce com muito dano, o B foi enforcado, né? Não foi estrangulado, foi... Como é que chama isso aí que eu esqueci o nome agora? Asfixiado. Asfixiado. Isso, asfixiado. Double Desculpa stun. Aí. Relaxa que é nóis. A gente já vê ali o meu... Nossa, o Monk não tá bem recebendo um bop agora do B. Será que vai ser suficiente? Despelado instantaneamente o bop. Foi, exatamente. Eu já tenho Bush agora, o B tá com um Bush de heal. Será que vai conseguir subir HP de todo mundo? Provavelmente sim ali, mas a mana do B também não tá muito boa. Cafeína com 1%, os Illyas estão fazendo mágica ali pra subir o HP dos aliados. Com tanto de mana que tem, Cafeína recebeu um Silence Full. Opa. O Olimeg não tem nada. Não tem o que utilizar, vai jogar safe. Vai recuar. Exato. Recuou, mas o... Ui. O Monge avançou, o Golemag chegou a quase nada, era só tomar dedada, avançou, apareceu! Muito bem controlado, Cafeína! O Monge deu o toque da morte e faleceu, não teve jeito. 2-0 pro Grip of Fush. Grip of Fush venceu aqui. Isso. Leva ali 2-0, com 11% de dump nele, onde culminou o final da partida. A gente vê que os dois times estavam desferindo bastante pressão. O B curou 11 milhões ali, o Cafeína curou 8 milhões e 600. E cara, foi uma partida bem pegada. O Cafeína ficou 1 minuto e 26 em CC. São duas composições que tem, no caso eles tratando ali do quão incrível, eles não tem muito a oferecer, não tem muito, muito CC pra utilizar no game, né? Mas enfim, de qualquer forma foi um jogo bem bacana, bem interessante de se ver, 11% de dump em vitória do Grip for Fist. E esse termina aqui, esse foi o último jogo da noite. Amanhã a partir das 22 horas tem mais, então você que assistiu hoje gostou, dá follow no PVP Lab. Amanhã tem mais no mesmo horário, agradeço a participação de todos vocês por terem acompanhado.